Salve, salve! Como é que vocês estão? Fala, Brunão! Fala, Vinícius! Fala, Mago do PES! Como é que tá? Tudo certo? 100%? Bom dia, boa tarde, boa noite! Bom dia, boa tarde, boa noite! Fala, Fabiana. Nome é Alone. Boa, aí sim. Como é que vocês estão? Boa noite. Fala, Xará. Tranquilo, 100%. Boa noite, sejam bem-vindos, sejam todos muito bem-vindos. Mais uma live, como é que vocês estão? Como é que vocês estão? Hoje não é live de pergunta, não é live de pergunta e resposta. Podemos responder também, mas vai ser uma live bem livre aí, vamos bater papo, vamos conversar. Quero aproveitar para ler umas notícias também, para dar uma olhada no que aconteceu aí hoje no mercado. Como é que vocês estão? 100%? 100%? Boa noite para quem está chegando agora. Sejam bem-vindos. Rodrigão, qual canal no YouTube ou site indica para aprender um pouco mais sobre empreender? Cara, Vinícius, depende do que você quer aprender, cara. Empreender é uma parada muito de... assim, não tem como ensinar a empreender, entendeu? É muito de feeling, é muito de daquilo que você quer fazer. Depende muito do que você quer fazer. Fala, Kiko! Como é que tá? Quanto tempo, cara? Feliz ano novo, meu amigo. Tudo de bom para você, para a família. Faz tempo que a gente não se vê, hein? Nos eventos por aí. Então, Vinícius, depende muito, cara. Depende muito do que você quer, tá ligado? Depende muito do que você quer, de onde você quer, de como você quer empreender. Porque não tem muito como ensinar a empreender, entendeu? É meio complexo essa... assim, tem muito canal no YouTube aí de muita coisa, mas depende do que você quer fazer. Ah, você quer ganhar dinheiro com programação? Pesquisa. Quer ganhar dinheiro montando negócio? Tem também. Ah, eu sou bom de cozinha, então vou fazer alguma coisa na área de culinária? Tem também. Então tem muito canal aí de tudo, entendeu? Mas empreender é muito colocar o cu na reta, né? Tradicional colocar o cu na reta. Tamo junto, Kiko. Pô, vou marcar pra fazer uma live. Não sei se tá aí ainda, mas vou marcar pra fazer uma livezinha. Rodrigo, como começar a investir em fundo imobiliário? Vamos lá, como que você começa a investir em fundo imobiliário? A primeira coisa é você entender o que, que são fundos imobiliários, né? Fundos imobiliários são investimentos em imóveis, onde o objetivo é você comprar pedaços de imóveis e receber aluguel deles. Então, o objetivo não é comprar e vender mais caro, não é fazer... né? O objetivo é renda, o objetivo é você comprar e vender e receber o aluguel. É isso, assim como você compraria um apartamento, assim como você compraria um terreno, o nosso objetivo aqui é esse. Então, a segunda coisa que você precisa fazer é colocar dinheiro, né? Colocar dinheiro aonde? Numa corretora, tá? Qual corretora usar? Eu não sou pago por ninguém, então, assim, não é propaganda, tá?
mas existem várias corretoras. Todos os bancos têm corretora. Eu não aconselho usar corretora de banco, tá? Então, não aconselho usar corretora do Itaú, do Banco do Brasil, não aconselho. Aconselho usar a corretora de verdade. Então, opta aí pelo BTG, opta pela Clear, pela Rico, pela XP, enfim, pelo Nuinvest, opta por corretora real, Inter Invest. Então, usa essas corretoras. Você vai abrir a sua conta ali, é igual abrir conta em qualquer rede social, né, ou qualquer banco. Vai confirmar os seus dados, tudo mais. Você pode colocar no Google aí corretora, vai abrir vários. Se você tem conta no Nuinvest, no Nubank, o Nubank tem conta no Inter, o Inter tem. Aí depois, né, pô, pode abrir uma conta na XP, na Rico, na Clear, no BTG, enfim. Abra a sua conta e manda o dinheiro para lá. Quanto que vai mandar? Bom, você vai mandar aquilo que você pode mandar, né? O lado positivo é que fundo imobiliário você consegue comprar com pouco dinheiro. Então, por exemplo, né? A gente consegue usar exemplos aqui. Se eu vim aqui e eu pesquisar, por exemplo, MXRF, fundo imobiliário de 10 reais, né? Custa 10 reais para você comprar uma cota do MXRF e começar a receber aluguel. CPTS, R$8,50 hoje, né? Vamos ver aqui. VGHF, R$9,47. São fundos que com 10 reais você consegue comprar. Então você abre a conta na corretora, com 10 reais você já começa a receber aluguel. Ah, quanto que esses caras pagam de aluguel? Aí depende muito, né? Cada fundo paga um valor, porque aí depende muito do que aquele fundo faz, né? Do que o fundo faz, do risco que ele tem e tudo mais. Então, por exemplo, MXRF hoje, né? MXRF hoje pagando lá 10 reais lá por cota, você recebe aqui um aluguel médio de 11 reais. De 11 centavos, né? Dá aproximadamente 1,12%. Isso aqui pode oscilar, porque é aluguel, pode ser mês que vai ter mais, mês que vai ter menos, mas você vai comprar e vai ter esse aluguel aqui, entendeu? Então você vai colocar lá, cria essa ideia, né? A cada 10 reais você vai receber 11 centavos. Então se você investir 100, você vai receber 1 real. Então você já tem essa noção. Parece pouco, porque é só 1 real, né? Mas se você for fazer o cálculo da proporção que é um investimento imobiliário com 100 mil, 200, 300 mil para comprar um apartamento e colocar para alugar, você vai ganhar mais em fundo imobiliário, se estressando menos, né? Então, investir imobiliário é algo simples, é algo que, obviamente, com o tempo, você vai aprender a lidar com ele, que você, com o tempo, vai aprendendo a analisar, vai aprendendo a selecionar, a montar carteira, mas é um tipo de investimento que funciona muito bem, é um tipo de investimento que é muito legal de se fazer, muito gostoso de se fazer, porque você recebe todo mês dinheiro caindo na sua conta, então você consegue usar o dinheiro porque você quiser, você vai, né, aumentando o seu montante investido e naturalmente você vai estar recebendo cada vez mais aluguel todos os meses, e é uma forma interessante e inteligente de você acumular riqueza, tá? Então, é fácil, é simples, você abre a conta numa corretora, manda lá 100 reais, manda lá 20 reais, você já consegue comprar. Tem algumas corretoras que você vai pagar uma taxinha para fazer as compras, só que hoje, acho que 95% delas não cobra taxa nenhuma para fundo imobiliário. Então, você não vai gastar nada para comprar fundo imobiliário e você vai receber todos os meses o aluguel caindo na corretora. A corretora é como se fosse uma conta bancária normal, então o dinheiro vai cair lá. Se você quiser sacar esse dinheiro, é só você mandar para sua conta normal. Tá? Não tem nada a ver com tigrinho, não tem nada a ver com jogo de aposta, é investimento. Esses imóveis existem, os ativos que existem por trás desses fundos realmente são reais, né? Então você não precisa ter medo de que vai estar apostando o seu dinheiro. É um tipo de investimento. Então, realmente é interessante e é muito válido para se fazer, tá? Quanto rende R$1.000 por mês em fundos imobiliários? Depende muito do fundo imobiliário, né? Eu acabei de usar o exemplo aí do MXRF, né? Acabei de usar o exemplo do MXRF. Como eu falei, depende do fundo imobiliário. Existem fundos imobiliários que pagam mais, existem fundos imobiliários que pagam menos. Se você tem R$1.000 investidos, né? Se você tem R$1.000 investidos, vamos usar o exemplo aqui do MXRF de novo, que eu estava usando ele aqui. Se você tem R$1.000 investidos, né? Visto que uma cota do MXRF custa 10 reais e paga 11 centavos, então vamos fazer um cálculo bem básico aqui. R$1.000 dividido por 10, você compraria 100 cotas, certo? Você compraria 100 cotas.
Essas 100 cotas, você estaria recebendo 11 centavos para cada uma delas. Então, você estaria recebendo 11 reais. Então, você estaria recebendo 11 reais para mil reais investidos, tá? Isso dá aproximadamente 1,1%. Como eu falei, repito, né? Pô, mas eu vou ter com mil reais, vou estar recebendo só 11 reais? Exato, é uma renda passiva que está te pagando mais de 1%. Nesse caso aqui, alguns fundos pagam menos, outros pagam mais. Mas está te pagando ali 1%, né? Então, em proporção com o investimento imobiliário, o fundo imobiliário acaba pagando menos do que se você tivesse um imóvel. Então, às vezes você olha, pô, é muito pouco, só que você talvez não conseguiria juntar 300 mil para comprar um apartamento e ainda se fizesse isso, receberia menos aluguel na proporção. Então, né, existe essa ideia de que, pô, eu só tenho mil reais, eu recebi só 11, não vale a pena, né? Vale a pena. O ideal é que você consiga colocar o máximo possível, porque quanto mais você colocar, mais você vai ter. Então, é mais ou menos isso que renderia mil reais investido em fundos imobiliários. De novo, existem fundos que pagam mais, fundos que pagam menos. Então, a gente poderia usar exemplos aqui de fundos que iam pagar R$ 8,00, que iam pagar R$ 9,00, tá? Então, depende muito. Melhor maneira de investir em fundo imobiliário, mesmo com pouca grana, é desde o começo diversificando. Ou é melhor investir em um fundo até que os dividendos dele dê para comprar mais uma cota. Esse negócio de investir num fundo até que o dividendo dele consiga comprar uma outra cota é bullshit. Não tem uma lógica. Isso é só psicológico. De você, meu Deus, agora o meu dinheiro está trabalhando por mim. É uma mentira boa, vamos colocar assim. Mas não tem provação científica de que realmente funciona, tá? Diversificação tem prova científica de que é necessário, tá? Porém, então, que você vai ter que diversificar é uma regra, tá? Porém, você não precisa diversificar do começo. Eu já falei várias vezes isso aqui, eu repito sem problema, né? Quando você está começando, começa com um ativo. Você não precisa começar com 10. Né? Eu estava agora mesmo explicando para alguém aí que quer aprender a investir em fundo imobiliário. Como é que eu vou chegar para essa pessoa e dizer assim, ó, olha, abra conta numa corretora, manda dinheiro e compra 10 ativos bons, extremamente seguros, numa carteira balanceada. Esse cara ele não sabe nem o que ele está fazendo, ele está dando os primeiros passos. Então, como os primeiros passos são passos de aprendizado, não tem problema você não diversificar de começo. Não tem problema você ter um fundo só. Você pode levar a sorte daquele fundo sofrer um BO daqui um mês? Pode. E você está aprendendo, né? Então, assim, mas Rodrigo, eu vou botar 100 reais, eu não posso perder 100 reais. Se você não pode perder 100 reais, cara, então você não tem que estar investindo. Porque se você está dando esse primeiro passo de investimento, é uma coisa que você pretende levar para o resto da vida, né? Falei isso ontem, eu acho, num story. Pô, se a gente está aqui para investir para o longo prazo, a gente não tem que se preocupar quando que a gente vai sacar esse dinheiro. Esse dinheiro vai com a gente para a eternidade, né? Eu saio daqui, os meus filhos ficam com o meu patrimônio, os meus netos e assim vai. Então, essa é a lógica, essa é a ideia. Então, começa com um ativo. Dali 2, 3 meses, 4 meses, você vai estar mais habituada, compra outra. Agora você tem 2. Daqui mais 2, 3 meses, pô, estudou outro fundo, agora tem 3, adiciona mais 1 em carteira. Pô, ó, já tem 4, tem 5. Deu um ano e meio de investimento, você está com 10 ativos, entendeu? Mas ativos que você conhece, porque você estudou, você levou tempo, você demorou para decidir. Então, você vai ter tempo para aprender. Quando é o começo, não adianta querer ter pressa. Todo mundo fala que tem que diversificar. É real, tem que diversificar. Mas não adianta ter pressa, porque você não sabe o que você está fazendo. Aí, o que adianta você pegar, ter 10 ativos que daqui a pouco você vai ter que vender tudo porque são bons ativos ruins, porque você não soube escolher. Então, não faz sentido, entendeu? Rodrigo, você gosta da filosofia de investimento do Baxter? Aprendo muito de FII com você desde 2021. Tamo junto, Marco. Cara, eu sou uma cria do Baxter, né? O Baxter foi um dos meus principais professores aí, cara. Tanto eu quanto o Fábio Holder, o Eduardo Cavalcante, do Fundamentei. Todos nós saímos do fórum do Baxter. A gente foi criado pelo Baxter, né? A gente participou dos fóruns muito tempo. Então, cara, eu não sou radical como o Baxter é, mas investimento de longo prazo tem todos a mesma raiz, né, cara? Tem todos a mesma raiz.
que é você não se estressar, você viver a sua vida, você cuidar da sua saúde para você, né, poder usar também do dinheiro, você viver a sua vida também. Então, não tem muito que dizer que está errado ou não, né? Até comentei sobre o Barsi também, dias atrás aí, que eu estava falando sobre isso, né? Cada um vai ter a sua forma de investir, né? A forma do Baxter de investir, ela é muito bruta, porque ele é mais direto ao ponto, assim, né? E aí isso atrai atenção, mas é o básico, né? É o básico bem feito. Compra ativos bons, se o ativo tem um rolinho, já não compra. E é isso, não tem por que ficar querendo comprar rolo. Então, é o básico bem feito. Como é que a gente vai dizer que está errado, né? Tem como, né? Rodrigo, o que você acha de investir em ações com a expectativa da economia afundar com esse governo? Deixa eu te contar uma coisa, Renato. Não é a primeira vez que teremos um governo que você não gosta. Talvez não será a última, tá? Se você não aprender a conviver além do governo, você não deve investir. Guarda o seu dinheiro embaixo do travesseiro ou compra Bitcoin, porque aí você está saindo desse negócio do governo, você é cool, né? Se você quer viver uma vida normal, você vai receber sim, né? Você vai ser impactado pelo que o governo faz, só que o seu dinheiro ele tem que ser independente do governo, cara. Tem que ser independente. Então, a maioria das pessoas que se preocupam com isso são pessoas que, às vezes, não têm tanto dinheiro quanto as pessoas que têm dinheiro não se preocupam, entendeu? Então, eu não tenho, nunca ganhei nada com o governo, nunca perdi nada também, né? Ah, mas a crise, não sei o quê. Beleza, vai acontecer. E aconteceria independente com o governo que fosse, porque a economia ela é cíclica. Além do governo poder fazer cagada, ela é cíclica. Então, o governo pode fazer cagada? Pode fazer. Mas, né, a nossa fonte de renda deve vir de fonte ativa, de geração ativa de dinheiro, não só da passiva, né? A passiva, depois que você tem um montante, ok. Mas o seu trabalho deve ser a sua principal fonte, deve ser onde você vai perder seu tempo, investir o seu tempo para ganhar cada vez mais dinheiro. Então, o que eu posso te dizer é o seguinte, Renato, desde julho, junho, não lembro exatamente o mês, de 2009, quando eu comecei a investir, em fundo imobiliário, eu comecei em 2009, depois em ações eu comecei em 2011, desde que eu comecei eu não parei mais. Ah, mas é o governo, eu não parei mais. Simples, eu estou fazendo sempre a mesma coisa, do mesmo jeito, cagando para quem está no poder ou não, entendeu? Óbvio, tenho, né, quem eu gostaria que estivesse no poder, tenho a minha filosofia de vida, mas não muda, entendeu? Não muda, eu não vou mudar o que eu faço aqui. É por causa do governo, entendeu? Pega aí, nós temos empresas aí com 50, 60 anos de bolsa de valores, de listagem, e são empresas que estão indo muito bem. Então, assim, já passaram por pelo menos 10 governos, entendeu? Quero Pix. Já estão já pedindo Pix, já? Rodrigo, você começou investindo no governo de esquerda e nem por isso você deixou de aportar? Gente, deixa eu falar uma parada para vocês aqui muito sincera sobre investimento e sobre política. Quando que política impactou na vida do pai de vocês, do vô de vocês? Quando? Quando? Que foram pessoas que estavam lá trabalhando, se ferrando, sol a sol. Meu avô trabalhou até os seus 60 e poucos anos colhendo banana e não sabia nem quem era o governo. Ah, mas a ditadura! Ele continuava trabalhando, ele continuava fazendo dele. Então, assim, cara, a política. Eu tenho uma frase que eu uso lá dentro do Clube do Milhão, que é: foda-se a política. Não importa quem está no poder. Você tem que saber jogar o jogo. Quem está no Brasil precisa entender que nós temos que aprender a jogar o jogo. O jogo do Brasil é esse. A cada 4 anos tudo muda. E só vai sofrer de verdade, só vai realmente ter que ficar se preocupando quem tiver ativos que tem ligação.
Quem não tem, quem está lá em bons ativos, quem está em empresas sólidas, acabou, não tem, não tem. O que vocês precisam entender é, vocês precisam ter dinheiro suficiente para ligar o foda-se. Vocês têm que ter dinheiro suficiente para falar, cara, que se exploda o governo, porque mesmo que as pessoas possam me cancelar por falar isso, é uma realidade. O cara que tem um pouco mais de dinheiro, ele não liga para quem é, para quem está no poder. Óbvio, ele pode ganhar mais ou menos, dependendo de quem está. Tem gente que ganha mais com o governo de esquerda no poder, tem gente que ganha menos com o governo de esquerda, com governo no poder, enfim. São vieses, são óticas. Agora, você precisa garantir o seu sustento e a sua aposentadoria, independente de quem estiver lá no poder. Porque quem está lá no poder não está nem aí para ti. Então, você está perdendo o seu cabelo com a política por quê? Por que você está queimando os seus neurônios com quem está lá no poder se o cara não sabe nem quem você é? Por quê? Não faz sentido, entendeu? Não faz sentido. Então, a minha dica para você é esqueça o governo. Esqueça. Esqueça. Acabou. E eu aqui, pô, e cara, eu não estou falando, não sou a favor desse governo. Não sou... Cara, eu só liguei o foda-se. É isso. Eu já tinha feito isso há muito tempo, já fiz isso durante basicamente a minha vida inteira. Essa última eleição eu voltei a me estressar, mas não vale a pena, cara. Não vale a pena, não vale a pena. No final do dia, se você não fizer, o governo não vai fazer por você. Se fosse o governo de esquerda ou o governo de direita, estaria um pouco se lixando para você. Um deixaria você mais livre, o outro menos livre, mas os dois estavam se ferrando para você. E essa é uma realidade que a gente tem que entender. Se você é de direita ou de esquerda, o governo não está preocupado com você. Ponto final. Independente do que você acredita, independente do que você acha, mesmo que fosse o seu presidente ou o presidente do fulano, eles não estariam preocupados com você. Um te deixaria mais livre, outro menos livre. Mas essa é a realidade. Certo? Não concordo com você. Seja bem-vindo ao mundo real, Diegão, onde as pessoas não concordam umas com as outras e tá tudo bem. Eu só estou usando exemplos de alguém que está nesse mercado há muito tempo. Política importa sim. Então vamos lá, Diego. Me diz aí o que a política faz para você. Se você quiser, eu te mando o link, você entra na live aqui comigo e a gente bate um papo. Todo mundo que fala que política importa sim é a pessoa que está no grupo do WhatsApp do Bolsonaro, outra que está no do Lula e que fica debatendo político o dia inteiro. Eu garanto para ti que essa é a pessoa que menos tem dinheiro no chat. Por quê? Porque está preocupada com a bendita da política. Esse é o ponto. A política não põe dinheiro no bolso de pessoa comum, velho. Não põe dinheiro. Pode dar o exemplo que for. Se você não for coligado ao governo, você não vai ganhar dinheiro com o governo. Agora, se você quiser enriquecer, vai fazer por você. Porque senão, acabou, velho. Quer esperar, quer depender do governo, tá tudo certo. Faz o que você quiser. E essa é a vida, onde as pessoas vão concordar umas com as outras ou não. E tá tudo bem. Se for mandar Pix é pra mim que tenho 4 filhos. O governo vem em vão. É isso, velho. É isso que as pessoas não entendem, cara. É isso que as pessoas não entendem. E aí a gente fica numa briga eterna, velho. E eu em nenhum momento eu falei que a política não importa. Nenhum momento. Só que vocês já viram como é que é? A pessoa ela já tá num nível que ela já pegou uma parada que eu falei e ela já levou pro lado de que política importa sim. Óbvio que importa, impacta em tudo. Só que pro investidor não faz diferença, velho. Pro investidor não faz diferença, e ponto. Você concordando ou não faz diferença. Pega as boas empresas, e entra lá e vê os resultados dela no governo Lula. Cara, eu sou investidor, não tenho motivos para ser de esquerda, tá? E assim, é só pegar qualquer empresa... Que ter empresa boa de verdade e ir lá ver os resultados. Vai lá, pega os resultados na época do Lula, da VEG, pega lá. Dobrou receita, dobrou lucro. E aí? Fique em paz, gente. Não tem ninguém aqui falando sobre lados de política. Nós estamos falando sobre política e investimento. Não estou aqui falando de lados, não estou aqui dizendo quem é bom, quem é ruim. E, inclusive, se ficar debatendo isso no chat aí, será mutado. Então, a ideia não é falar sobre isso. A ideia é falar que para investimento não importa de nada. Merda nenhuma. Essa é a realidade.
Leandro, eu vou replicar aqui de novo. A mesma coisa que eu falei pro cara que tá mudo desde que eu falei. O Diego, eu chamei ele e ele não deu. Me dê um impacto na minha vida, no meu investimento. Se você me der um, eu calo a minha boca. Me dá uma coisa que mudou no meu investimento desde que mudou o governo, já nos últimos, sei lá, quatro governos. Vamos lá. Eu falei isso pro Fabiano, pro Diego, o Diego ficou quieto. É só isso, cara. Vocês falam umas paradas que vocês ouvem nos grupos de WhatsApp e vocês a gente tem que engolir, não é assim que vai funcionar, velho. Rodrigo, sobre a questão de governo, uma dúvida. Se manter o dinheiro na renda variável, tá mais difícil do governo tomar dinheiro como fez o Collor, que meteu a mão na poupança do país? Ah, cara, é porque assim, aquela época, quando a poupança foi tomada, foi feito muita volta para acontecer aquilo. E existiam furos na Constituição que. Existiam furos na Constituição que levavam a ser possível aquilo. Hoje já não é mais tão simples de fazer isso em qualquer lugar, entendeu? Já não foi simples naquela época. Hoje ainda mais. Hoje toda a economia mundial é basicamente ligada, né? Se um país chega a fazer isso, esse país sofre uma pressão política ferrada do mundo inteiro e naturalmente seria colocado de lado, tá? Então, essa é a questão, assim, é bem diferente. Meu, essa live é de investimento ou de política? Desculpa, está saindo fora do foco. Se você ler lá em cima, está escrito React, bate-papo, respondendo pergunta, não tem nenhum tema essa live. A gente está batendo papo sobre o que a gente quiser bater papo. Hoje não tem tema, não é uma live com tema específico, entendeu, Vivi? E mais uma vez, a gente não está aqui debatendo política, eu estou falando sobre política e investimento. É só vocês prestarem atenção no que eu estou falando, que eu não estou falando de lados políticos. Eu estou falando de política e investimento. É isso. Rodrigão, qual a sua opinião sobre o AFHI? Cara, é um fundo muito novo, tá? Um fundo muito novo. Deixa eu abrir aqui ele aqui para a gente abrir o relatório dele. É um fundo bem novo, tá? Bem novo, mas que eu acho que merece uma atenção. Para quem acompanha, né, eles lançaram, estão fazendo aí uma emissão, né? A quinta emissão do fundo, tá? Deixa eu abrir aqui os dados aqui, deixa eu abrir o relatório gerencial deles para a gente bater um papo, para eu mostrar aqui. Ele é um fundo bem novo, tá? Porém, qual é a questão do fundo novo? Aqui, compartilhar. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Ele é um fundo bem novo, tá? Ele é um fundo que começou em 2021, então assim, é muito novo mesmo, tá? A gestora é nova, porém, existe um porém que é a gestora do AFHI, os gestores, as pessoas dentro da F Invest, da gestora aqui, são pessoas que já estavam no mercado há muito tempo. Inclusive hoje, fundos grandes que nós temos na indústria, essas pessoas eram as responsáveis. Então eles saíram desses outros fundos e criaram o AFHI. Então, eles têm uma experiência muito grande de como lidar com o público, de como lidar com o mercado. Isso é positivo. Então, eles têm pouco tempo de mercado, mas têm uma expertise muito grande de mercado, né? Vindo de outros fundos que eles já passaram. Então, tanto que a galera que conhece a indústria ali sabe quem são as pessoas ali, conhece as pessoas. Eu não vou falar os nomes dos fundos, né? Até porque eu não sei se isso faz sentido para eles, mas a gente sabe disso, né? Então, ele é um fundo muito novo. Tá? Só que ele é um fundo que eu acho que faz muito sentido, tá? Ele é um fundo legal, um fundo interessante. Deixa eu pegar o gráfico de diversificação dele aqui. Ele é um fundo bem diversificado, ele é um fundo que ele ouve muito bem aquilo que os cotistas falam, então eu acho isso muito interessante, né? Eu gosto do relatório deles, inclusive essa parte aqui é o high yield, high grade, né? Eles mesmos colocam ali o que é high yield, high grade. Mas ó, eles são um fundo de papel, né? 95% do fundo tá em CRI. 4% está em caixa e é bem pouquinho fundo imobiliário, tá? Hoje ele é 65% high grade e 34% high yield, tá? Então ele tem aqui uma categoria de risco, né? Bem diversificado também, pulverizado, corporativo, contratual. Então o risco
tranquilo, assim. Eu acho que ele é um middle risk, né? Ele não é nem um high grade, nem um high yield. Ele é um middle risk, eu acho ele interessante. Tem uma diversificação aqui de indexador, então ele não é aquele fundo que é 100% para um lado. Ele vai ter sempre essa diversificaçãozinha, eu acho ele interessante. E eles estão fazendo emissões que, ao meu ver, são muito boas, né? Eles estão fazendo emissões onde o custo é do gestor, né? O custo é do gestor. Então, eu acho isso muito legal. Acho que é um tipo de emissão que é muito positiva, porque o gestor paga a conta, porque vai ganhar dinheiro com o crescimento do fundo. E eles estão, nesse exato momento, com uma emissão rolando, né? Ó, preço de emissão de R$ 96,43 e o custo da emissão vai ser pago pela gestora, diferente do HSML, por exemplo, onde o fundo vai pagar e os cotistas que arcam com isso, o gestor vai pagar, entendeu? O gestor vai pagar. Não é a primeira vez que eles fazem, não acho que vai ser sempre, né? Já falei algumas vezes isso, assim, acho que eles estão fazendo isso para o fundo crescer. É um fundo que ainda é pequeno, querendo ou não, né? É bem pequeno, na verdade. Tem aqui hoje um PL de... de 320 milhões, então é bem pequeno, mas está fazendo as coisas, ao meu ver, bem feitas, entendeu? Então, acho que é um fundo que a gente vê... Eu vejo lados muito positivos nele. Vamos ver até quando. Mas assim, não é algo que tem que esperar, tá? Tipo assim, não, vai ser sempre assim. Não vai. Esse negócio do gestor pagar também não faz sentido. Cara, emissão tem que ser feita para o cotista pagar. Um preço justo, onde quem quer participar paga. Não é nem o gestor, nem o fundo que tem que pagar. É o cotista que tem que pagar. Ponto, né? Então, assim, se não for desse jeito, ele não é justo para o... Também não é justo para o gestor. O gestor tem que pagar, entendeu? Ah, o gestor vai ganhar dinheiro. Se for olhar por essa ótica, a gente também vai ganhar. Então, também não é justo. Mas eu entendo que eles estão fazendo o correto, que é, cara, como é que a gente vai fazer? Como é que a gente vai conseguir crescer aqui? Que a indústria olhe para a gente. Vamos fazer isso. Vamos arcar os custos aqui no começo. Mas em algum momento vai acabar, entendeu? Em algum momento isso vai acabar. Os gestores do FHI, eles já eram bem pró-cotista no outro fundo também. Então, o outro fundo ficou bem conhecido na época por isso, e quando eles vieram para esse ProAF, chamou atenção por causa disso. Então, eu acho bem legal, acho um fundo novo, mas que tem um potencial, acredito que tem um potencial. Rodrigo, vai participar da emissão do HSML? Não vou, Leandro. Não vou, cara. Não vou participar. Eu vou esperar, né, para ver como é que vai ser pós-emissão, como é que vai ser se o fundo vai. Porque mesmo que faça a questão, né, faça a questão de diluição da alavancagem, eu acredito que poderia ter sido feito de um outro jeito essa emissão do HSML, não penalizando quem não quer participar. Entendeu? Eu acho isso errado, acho que não precisava, acho que esse é o grande ponto. Entendo que estava alavancado, mas acho que não era necessário. Se fizer mais emissões como essa dentro do fundo, se isso se tornar normal, a gente vai ter um grande problema para elevar o patrimonial desse fundo, né? Então, e eu não gosto disso, cara. Para mim, patrimonial é algo importante demais para ser deixado de lado, entendeu? Rodrigão, a HGRU vendeu vários imóveis com lucro. Essa grana fica em renda fixa rendendo até repassarem os 95% aos cotistas? Fica em caixa, né? Aonde fica, isso não... Não muda muito para aonde vai ficar esse dinheiro, entendeu? Os 95% que precisa distribuir é semestralmente. Então, acredito que vai... Eles vão distribuindo aos poucos, né? Você nem sente, né? As vendas que são feitas, o HGRU já está distribuindo, a mais já faz um tempo. Então, essas vendas já vêm sendo distribuídas há bastante tempo, entendeu? Você nem percebe muitas das vezes o que está sendo distribuído para você.
Rodrigo, qual é a sua porcentagem de fundos imobiliários em ações? 50-50, mais ou menos. Eu não lembro exatamente, não estou com o domo aberto aqui, mas é mais ou menos 50-50. Na verdade, mais ou menos 45-45, porque eu tenho 10 fora, né? Eu tenho 10% nos Estados Unidos. Então, 45-45, mais ou menos. Mais ou menos. Vamos ver se tem alguma coisa aqui de fundos imobiliários para a gente... Vamos ver o que, que estão dizendo. Central de fundos imobiliários. Fundos imobiliários, índice anda de lado, mais próximo de fechamento. Nada demais. Fundos imobiliários, 16 analistas selecionam a dedo os melhores papéis para lucrar em janeiro. Papéis para lucrar em janeiro, né? Aquelas comprinhas para entrar e sair. Deixa eu ver se tem a lista aqui. XPML, PVBI, BTLG, KNCR, RBRR, RBRF. Fofizinho. Shopping esse ano, tudo indica que vai ser... Que vai ser algo positivo. Tudo indica que esse ano vai ser um ano bom para shopping. Veremos, né? Torcemos que seja. Vai sair do HSML, então? Não sei. Se tornar comum essas emissões, sim. Emissão é uma coisa que eu levo muito a sério, cara. Muito a sério. E vocês não precisam levar, é algo meu. É engraçado, quando eu comentei sobre o HSML, é engraçado quando as pessoas que não concordam com você, elas garram ódio de você. E é só não concordar, né, cara? Só não concordar. E para mim, eu levo muito a sério, né? Eu levo a emissão muito a sério. Eu acho que é sério demais para você deixar de lado, né? Eu até tava... Acho que eu comentei foi no Discord do clube. Eu até tava pegando aqui, por exemplo, né? A gente tem aqui exemplos aqui. Tipo, FIB11, né? FIB11, você pega o FIB11 aqui, que nunca fez uma emissão, que tem o patrimonial... Ó, esse aqui é o valor patrimonial do FIB. Sem nunca ter feito uma emissão, tá? Saiu aqui em 2015, tinha um patrimônio de 362 por cota, hoje está em 461. R$100 de valorização no patrimônio por cota, sem nunca ter feito uma emissão. Aí você pega XPML, por exemplo, que... já fez várias e são emissões geralmente abaixo do VP, ó, aí, 96, 113 aqui, ó, 112, aí, faz emissão, perde valor, faz emissão, perde valor, quando tem valorização, começa a fazer emissão, joga para baixo, e aí, mano, é importante demais, cara, patrimônio é importante demais, cara, é importante demais. Pega a LZR aqui, por exemplo, que faz emissões acima do VP ou no VP, com custo cotista, do jeito que deve ser feito, sem penalizar ninguém. Aí, fundo em 2018 tinha 95 de patrimonial, hoje tem 105. Isso de 2018 para 2023, cara. Isso aqui é muito forte, cara. Essa valorização é muito forte. Acontece do patrimônio cair? Acontece, mas, pô, desconsiderar isso aqui, achar que isso aqui não faz sentido, cara, é um erro. É um erro. Que aí os fundos vão ficar sempre andando de lado. Tudo bem, se é um fundo que é ativaço e vende um monte de imóvel e distribui, aí o patrimônio sobe e desce. Mas quando não é, velho, não tem motivo para ser assim. Não tem motivo para ser assim. Não tem. E aí, por isso que eu sou chato mesmo com emissão, cara. Eu sou chato com emissão porque, para mim, é uma parada que pode penalizar o fundo e mostrar que o fundo não está nem aí para o cotista, velho. Isso é que, para mim, é a coisa que mais conta, entendeu? Aí, HSML, desde 2019, tem um patrimonial de 95,88 e agora está em 94,34. E é isso. E aí vai ficar. Aí daqui a pouco sobe o VP, emite de novo assim, e assim vai. Esses custinhos que parecem ser poucos, cara, se o cotista paga, o cotista paga. Faz sentido o fundo pagar, enfim. É um tema chato, né?
Acabei de pausar as aulas do Clube do Milhão para vir aqui. Aí sim, Daniel, aí sim, hein? Aí sim, fico feliz, tamo junto. Inclusive, quem aí não é assinante do clube, não é membro do clube, ontem a gente fez uma aula muito legal. Essa aqui, ó, Bolsas nas Máximas. Aqui, ó. Quem aí quiser, o link tá na descrição, 7 dias gratuitos, 29 pila para ter acesso a tudo isso aqui, a comunidade também. Mas assistam isso aqui, ó, sobre as Bolsas nas Máximas. A aula de ontem foi animal. Toda quarta a gente tem aula ao vivo e essa aí ontem foi massa demais. Você acha que os dividendos dos shoppings poderão aumentar nesse ano com relação a 2023? Então, vamos... O que a gente tem que entender? Shopping, quando a gente fala de shopping... Deixa eu ver se tem algum aqui. Fundamentei. Deixa eu ver aqui, acho que talvez o HSML, acho que o VISC deve ter essa informação. Não, já sei. HGBS planilha. Planilha de fundamento. HGBS tem isso. Vou baixar aqui uma planilha para a gente falar dessa questão. Para mim, a HSML não tem outra alternativa a não ser emissão para pagar a alavancagem, que é bem alta, e por mais que o próprio fundo vai pagar a taxa, entendo que os cotistas deveriam ajudar o fundo. Eu nunca falei que o gestor deveria pagar. O que vocês não entendem é que, tipo assim, ó, Leandrão, o que você está falando? Por mais que o próprio fundo vá pagar a taxa, entendo que os cotistas deveriam ajudar o fundo. Tá. Mas ninguém está falando que não quer ajudar o fundo. O que a gente está falando, o que eu, Rodrigo, estou falando é, tá? O que eu estou falando. O que eu defendo nessa tese? Não sou contra a emissão do HSML. Entendo que a emissão é necessária para pagar a alavancagem. Super entendo. Inclusive, fui um dos que fez live, fez vídeo, há 2 anos atrás, quando eles fizeram a alavancagem. Falei, cara, parabéns, ótimo movimento. Eu fiz isso. Tem que estar no meu canal, é só procurar. Nunca fui contra. Sei, inclusive, que é tranquilo fazer. Porém, o que eu acredito? Cara, a gente está... Eles não esperaram nem o dia 1º de janeiro para lançar uma emissão. Se eles não tivessem lançado emissão até agora, o fundo já estaria mais R$10 valorizado. E eles poderiam lançar do jeito normal, no VP, com a taxa para o cotista pagar. Não faz sentido jogar essa taxa para o fundo se não é necessário. Uma coisa é se fosse necessário. Ah, não, o fundo está R$10 abaixo do... Beleza, vamos lá, mete ficha, põe o fundo pagar e todo mundo abraça. Agora, não era, na minha humilde opinião, não era necessário. Porque, pô, uma emissão leva 6 meses no máximo para acabar. Se der tudo errado, 6 meses. Se for rápida, 2, 3. Cara, se esperasse o fundo valorizar até R$100, até 98, eles conseguiriam emitir. É isso. Esse é o ponto. O fundo, o HSML, bateu aqui, ó, antes da emissão. Cara, tá R$95 hoje. Tá R$95 hoje. O fundo bateu aqui, ó. Aqui. O fundo bateu 98 no dia 27. E eles lançaram a emissão. Cara, deixa o fundo chegar a R$100, a 101, que ia chegar com facilidade. Lança a emissão a 94, pega a taxa de 3,60 e joga pro cotista. Não precisa arcar esse 3,66. Não faz sentido arcar, cara. Não faz sentido. Por quê? Porque tá penalizando o fundo. Tá penalizando, porque o fundo vai pagar, entendeu? Ah, mas vai alavancar, vai tirar a alavancagem, vai valer. Sim, eu entendo isso. Eu não estou dizendo que não. Eu não estou dizendo que não faz sentido pagar alavancagem. Estou dizendo que não fazia sentido emitir com a taxa para dentro do fundo. É só isso que eu estou falando. Poderia ser feito do outro lado, entendeu? Não tem. Só que o que eu estou vendo, e que isso pode ser um problema grande, é que isso está se tornando normal no mercado. Eu fui saber, o Risa Terrax está fazendo isso também. E quem é que está fazendo a emissão do Risa? A XP. Cara, se a XP passar a fazer isso em todos os fundos, porque é mais fácil para a XP, óbvio. Cobra um valor e é esse valor e acabou. Só que assim, todos os fundos vão passar a fazer isso agora. O fundo não pode obrigar o cotista a participar de emissão. A partir do momento que você lança uma emissão onde a taxa é o fundo que paga, você está lançando uma emissão e você está fazendo com que todo mundo seja obrigado a pagar por aquela emissão. Tá aí, o cara que não quer participar, ele não tem esse direito de não participar? Não faz sentido ele ser obrigado a participar. Não faz.
Entendeu? Ah, mas não vai ser, o VP não vai mudar. Vai mudar. Pouco, mas vai. Só que faz duas, três dessa, você já perdeu uma valorização importantíssima. Entendeu? Mas enfim. Não vamos mais para esse assunto aí. Porque daqui a pouco já vai começar a colar a galera. Cadê? Eles têm uma planilha, agora eu não vou achar. Ah, aqui, ó, planilha de fundamento. Olha só, para a gente falar de shopping aí, vamos falar um pouquinho de shopping, acho que é legal a gente falar. Eu vou usar aqui uma planilha que o HGBS tem, que é uma planilha muito legal, acho que o XPML também tem, mas eu vou usar a do HGBS aqui, porque foi o que eu lembrei agora, que é isso aqui. Ó. Shopping, fundo de shopping, é um dos únicos fundos que eles se assemelham muito a uma empresa, a um negócio. Então, um fundo de shopping, diferente de um fundo logístico, por exemplo, ele se assemelha muito a uma empresa de shopping, né? Por quê? Porque ele recebe um pouquinho de aluguel, mas ele recebe também um pouco, uma porcentagem das vendas. Então, se o shopping performa bem, ele recebe um pouco mais. Então, tem uma jogadinha assim. Então, quando os shoppings vendem muito, no Dia das Mães, no Natal, os fundos também ganham um pouco mais, entendeu? Então, esse ponto é interessante a gente saber nos fundos imobiliários de shopping. Essa planilha aqui, ó, tem aqui, ó, renda aqui, ó, detalhada. Presta atenção. Receita de imóvel, não, acho que aqui, ó. Receita operacional. Isso, receita operacional. Ó, aqui eles trabalham, inclusive, com as vendas, ó. E aí você consegue ver a inadimplência, a vacância, ó, e as vendas totais. E aí você consegue ver que em alguns meses os shoppings vendem mais do que outros, né? Então a gente consegue ver, ó, aqui é 2016, né? Ó, 2023. Aí, ó, vamos pegar 2022. Ó, aqui, ó, Shopping Penha, 37 milhões de venda naquele mês, 43, 68 em dezembro. Aqui, 60, 70, 70, 132 o Mooca. E esses valores a mais acaba fazendo com que o fundo pague mais também, entendeu? Então, é legal a gente ver isso aqui. Então, sim, existe uma tendência de que o varejo vai performar muito mais. Quando a Selic cai, deixa eu explicar um pouquinho disso para vocês. Quando a Selic cai, a gente costuma dizer que a economia se aquece, porque as pessoas elas tiram dinheiro que estava guardado. Quando a Selic está muito alta, as pessoas elas não fazem questão de gastar. Elas deixam dinheiro lá, porque está pagando muito. Então, pô, se eu tenho 100 mil reais, um exemplo, tenho 100 mil reais, eu vou deixar lá, eu estou ganhando 1.500 por mês, deixa lá parado. Quando está pagando 200 pila, quando está pagando 200 reais por mês, esse cara fala, não, eu vou tirar isso aqui, vou comprar um terreno. A economia gira. Esse cara que vendeu o terreno para ele agora tem 100 mil, troca de carro, vai na Renner, gasta, compra uma geladeira, vocês entenderam? Então, a Selic tem esse impacto indireto na economia. Então, os shoppings tendem a performar muito esse ano, porque com a queda da Selic, tem a valorização do tijolo, então o tijolo se torna mais, né, se torna... Ele tem uma valorização, que a gente já falou sobre isso, e tem essas vendas a mais que tendem a acontecer. Então, nada mais, nada melhor do que esse momento para que tenha esse up, entendeu? Por isso que a gente acha que, por isso que eu já falei aqui, e a gente vê muita notícia falando sobre isso, né? De que 2024 vai ser um ótimo ano, tanto para o tijolo quanto para os shoppings, né? Que a gente vê a galera recomendando XPML aí nos sites, enfim. Vou aproveitar a queda do HSML nessa subscrição e comprar no mercado caso o preço caia mais um pouquinho. Alessandro, deixa eu te falar. Essa é a parada mais inteligente que tu vai fazer. Eu quero deixar isso muito claro. A última vez que eu falei da emissão do HSML, se vocês forem no vídeo que eu falei, teve outros canais que, inclusive, me xingaram lá, só não usaram meu nome, mas foi para mim, que, ele está errado, ele faz... Ah, vai lá e vende então. Tipo assim, ainda provocando e tal. Entendam, o dinheiro é de vocês, o dinheiro é meu, a gente faz o que a gente quiser. Enquanto eu estou pensando em vender, o Alessandro quer aumentar a mão, quer comprar mais. É isso. Investir é isso, enquanto uns vendem, outros compram. Para um vender, o outro tem que comprar. No HSML não é diferente. Se alguns gostaram,
vão comprar mais, se outros não gostaram, vão vender. Exatamente para que haja esse casamento, né? Bolsa de valores é isso, cara. Para alguém conseguir vender, alguém tem que comprar. Tem gente que ainda acha que quando eu vou na bolsa e compro um ativo, eu estou comprando da B3, eu estou comprando de outra pessoa. Então, se eu vender, eu vou vender para o Alessandro. Eu vou lá, boto para vender, ele bota para comprar, a gente vende um para o outro. Acabou, é assim que funciona o mercado, né? E tá certo, quem quer comprar HSML, aproveita para comprar. Gente, o HSML é um puta fundo. A gestora está fazendo um ótimo trabalho. Porém, para mim, Rodrigo, emissão é importante. Então, se eu ver que a emissão vai continuar sendo desse jeito as próximas, eu vou sair fora e tá tudo bem. Eu não estou aqui dizendo para você vender também. Eu estou dizendo o que eu vou fazer. Por quê? Porque eu já tinha falado sobre HSML em outros momentos. Agora, você pode seguir na linha de comprar o fundo e tá tudo certo, tá tudo bem. É isso. O próprio o Clube do Milhão, cara, recomendou HSML várias vezes. A gente gosta do fundo. Eu gosto do fundo, eu tenho fundo em carteira. Eu não queria ter que vender, só que eu levo a sério a emissão. E tá tudo bem. Se eu for vender em algum momento, eu vou vender e pronto, o dinheiro é meu. Entendam que o mercado é isso, cara. O mercado é enquanto uns vendem, outros compram. E tá tudo bem, entendeu? Tá tudo bem. Tamo junto, Daniel. Fico feliz, André. Fico feliz que você tenha assinado o Domo e tenha aprendido muito. A gente tem bastante coisa. 2024 vai ser um ano doido. Por que essa taxa é tão grande, Rodrigo? Quase 4%. Então, eu acho que é o padrão, né? Padrão de emissão hoje tem sido aí 4, 3%. Vamos botar aqui, média 3%, né? É, a gente tem menores e já teve maiores também, né? Já teve maiores. Então, é o custo de emitir, né? É o custo de emitir. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver como é que está o preço das outras emissões aqui. Tá. Ó, tem a PXR, fundo novo aqui, 5,1 de taxa de emissão. Absurdo, né, cara? BLMG, 0,08%, bem baixo. CPSH, Capitânia, 3,21%. FAMB, fundo bem antigo, 3,3%. É meio que o padrãozão hoje, tá? Meio que o padrãozão. HSML tá 3,66, né? Se eu não me engano. Meio que o padrãozão. Essas quedas recentes do VILG 11, você enxerga como oportunidade? Vejo de forma positiva a qualidade dos ativos. É outra gestora que eu não tenho os ativos da gestora por causa das emissões. Não tenho. Então, para mim, não é oportunidade, entendeu, Dalton? Concordo, tem uma qualidade absurda de ativo, mas eu não gosto das emissões que a 20 faz. Então, por isso, eu não tenho os fundos da casa. Então, eu nem acompanho o VILG. Eu não sei nem da queda, eu não sei nem quanto caiu, eu não sei nem quanto paga. Eu não tenho um preço teto porque eu não acompanho o fundo, entendeu? Não acompanho. Vê se teve mais alguma notícia. Ah, isso aqui é de 3 dias. 3 dias já foi, né? O número de investidores de fundo imobiliário supera a marca de 2,5 milhões de pessoas. A gente falou sobre isso esses dias, né? Foi um crescimento absurdo. Tem sido um crescimento abismal, né, cara? Eu comecei a fazer vídeo aqui, ó, em 2018 para 2019. E a gente tinha objetivo na época de 500 mil investidores. A gente fazia live junto. Eu, Danilo Bastos, Barone. A gente fazia live hashtag 500 mil investidores, cara. Doideira, né? Hoje 2,5 milhões é gente pra caramba. Isso é bom, cara. O
O mercado cresceu bastante, o mercado se profissionalizou e cada vez vai se profissionalizar mais, né? É muito legal, cara. Muito legal. Isso aqui a gente já leu na outra vez. Está olhando algum fundo de residência para renda? O que acha do setor? Pô, tem alguns que eu acho interessante. Tem, eu estava olhando o Apto, que é o navio residencial. Eu acho legal, eu gosto da ideia, só que ainda não teve um fundo que eu consiga olhar e dizer, caramba, esse aqui é massa, sabe? Eu acho interessante, acho que falta, acho que daqui a pouco a gente vai ter algum, mas eu ainda não consigo, tipo, é isso, entenderam? Pode ser a gestão, pode ser que seja novidade, mas eu gosto da ideia, mas ainda não achei nenhum. Esse aqui eu acho legal, é da Navi aqui. Eles têm alguns CRIs, aqui, tem aqui os imóveis, né? E aí eles investem nos imóveis para fazer aluguel aqui. Ó. Eles têm 19 unidades aqui, 3 unidades, ó, de estúdio, 2 quartos e tal. E pelo que eu sei, eles alugam meio que por essas plataformas aí de Airbnb, né? E tem outro também, como é que é o nome do outro? Tem outro fundo que eu esqueci o nome, velho. Agora eu não vou lembrar. Tem outro que eu tava olhando também. E eu acho legal, acho que existe um potencial, mas ainda não sei se a gente já alcançou o principal. Quantos investidores, pessoas físicas em ações? Seria legal comentar esse comparativo? Não faz diferença. Ações e fundos imobiliários são coisas bem diferentes. Eu comentei esses dias aqui, eu não estou com o relatório da B3 aqui, eu não lembro. Mas contando com renda fixa, eu acho que são 10 milhões de pessoas, acho que é algo assim. Sim, claro, né? A grande maioria das pessoas investe nas duas, né? Eu acho que é o VCRR, é o da Vectis, né? É esse. Esse aqui eu também achei legal. Esse aqui eu também tô acompanhando. Esse aqui ainda mais do que o Apto. Esse aqui eu tô acompanhando também. Eu acho interessante. O fundo aplica imóveis residenciais e não residenciais localizados em pontos estratégicos da cidade de São Paulo. A carteira é composta por 4 empreendimentos da Cirela, 2 já em operação, 1 em fase pré-operacional. Pagando aqui, ó, dividendo a pagar 0,75. Ver comparativo de receita, ó, por quarto na região. Aqui é os preços por metro quadrado, resumo dos empreendimentos que eles têm. 48 unidades no Cirela For You. Eu acho muito legal. Acho que existe o potencial, só que ainda tem esse bendita renda garantida, né? Tem que ver operando bruto para ver como é que vai ser. Por enquanto, com renda mínima garantida, não tem muito como a gente ver. Mas é legal aqui, ó. Valor investido, as informações do empreendimento, eles têm aqui embaixo, 48 unidades. Legal. Inclusive, quando eu for para São Paulo, eu quero ver se eu uso um desses para ver. É, o RMG que é uma bosta, né? Eu não gosto dessas paradas, não. Por onde, Rodrigo, estou pensando em entrar no clube, mas antes quero uma opinião sua. Sinceramente, o que acha de pets? Primeiro, você dizer que vai entrar no clube não vai fazer eu responder a sua dúvida, entendeu? Não quer entrar, tá tudo certo, cara. Tá tudo certo. Ninguém é obrigado a entrar no clube, entendeu? O clube é algo para auxiliar, não querem, tá tudo certo. Dizer que vai entrar não vai mudar o fato de eu te responder ou não. Você poderia ter colocado sim essa parte tranquilamente. Apto tem um PL baixo. Mas o PL não faz tanta diferença. Eu não tenho problema com PL, entendeu? Não tenho problema com PL. Não acho que PL mude alguma coisa. Mas eu gosto de olhar para o fundo, entendeu? Quando a gente começou a comprar o LSR tinha um PL baixíssimo também. Menos de 100 milhões. Só que tu vê ali quando tem algo que é legal. Tu vê quando o fundo já tem algo que, pô, isso aqui chama atenção, entendeu? É visível, tu consegue ver essas paradas. Mas ali ainda não me atraiu, não me chamou atenção assim 100%.
Deixa eu ver se teve algum resultado hoje. Ah, hoje teve resultado da Camil. Pô, vamos ver o resultadinho da Camil aí? O que vocês acham? O que vocês acham da gente ver o resultadinho da Camil aí? Não vi, não. Foi agora final do dia. Provavelmente, né? Informações, central de resultados. Camil. Essa aqui? Terceiro trimestre? Essa mesmo. Crescimento anual de volume, 11%, impulsionado pelo internacional. O internacional tem crescido bastante, receita bruta cresceu bastante também. Lucro bruto recorde, cresceu bastante também. Margem caiu um pouco. Eles não botaram destaque financeiro por ano. Sacanagem, hein? Terceiro trimestre. Ah, tá aqui. Terceiro trimestre aqui. 3,1 de receita. É, tem pouquinha diferença, né? Só que tá dizendo que o resultado veio gigante. Não veio muito, não, cara. Comparado trimestre por trimestre, aqui não faz muita diferença. É mais fácil olhar. Ah, não, mas aqui é um por um, né? Antes eles colocavam os três trimestres de um contra os três do outro, né? Que eles não botaram. Então veio só contra o terceiro trimestre de 22. Não faz tanta. Será que eles não botaram aqui embaixo? Aqui são os eventos. Marca. Estou muito preocupado. Desempenho operacional. Deixa eu ver se tem na apresentação, velho. Que aqui eu não. Apresentação. Eles mudaram, velho. Não era assim. Aqui. É, eles não estão botando o ano todo, né? Dos últimos 12 meses. Receita líquida aumentou, CPV aumentou, lucro bruto aumentou, EBITDA aumentou pra caramba, lucro líquido aumentou pra caramba. Mas é porque de um trimestre pro outro. Tinha que ser. R$ 3 bilhões de receita, 249 milhões de EBITDA. Tá impulsionado muito pelo internacional. Estratégia internacional deles é muito boa, cara. Tá aí, tá crescendo muito. Eles foram muito inteligentes a ir para esse lado. Muito inteligente ir para esse lado. Volume anual histórico crescendo para caramba aqui também. Boa noite, boa noite. Como é que vocês estão? Fala, Lucas. Beleza? Rodrigo, obrigado pelos ensinamentos. E aproveitando, acho que o BTLG tem margem para crescer mais patrimônio e rendimento. Cara, eu não, nunca espero crescimento de rendimento em fundo imobiliário, né? Eu espero que o fundo imobiliário continue pagando. E esteja saudável, tá? Eu acho que o BTLG está muito saudável. Acho que existe um crescimento de patrimônio, vai ter que crescer emitindo, né? Então, que emita bem, crescimento de rendimento, só se ele comprar imóveis que venham com uma média de aluguel acima do que tem hoje dentro da carteira. Então, o ideal é que ele cresça saudável e faça as suas atualizações de contrato de forma saudável, entendeu? Eu acho que é um fundo que tem potencial, tem um futuro aí. Tem um passado e um futuro, né? Tá tendo um presente que tem um futuro também. Pelas informações do relatório, daria para estimar uma renda após a RMG? Daria, mas é muito difícil de estimar, porque nem tudo está no relatório, né? A gente tem que lembrar disso, nem tudo está no relatório. Então tem que ter cuidado com essas previsões estimativas. Previsão é sempre um problema, sempre.
Rodrigão, o HGLG foi um dos poucos fundos que não cresceu tanto em 2023. Tem fundamento? Não é obrigado a crescer, né, cara? Crescer, o que que você diz? Crescer de emitir? Crescer de valorização? Não é obrigado a crescer. Não é obrigado a crescer. É, não dá para esperar que todo mundo cresça igual, ou que todo mundo, um cresceu, todo mundo vai crescer. Não é assim que funciona. Renda variável é individual, cara. Cada ativo é um ativo específico. O HGLG passou por bastante coisa durante o ano. É, todo o CSHG passou por bastante coisa durante o ano. Então, muitas coisas podem ter acontecido. Mas o fundo está normal. O fundo está operando normalmente, como sempre operou. Então, não tem erro nenhum. Se for crescimento de patrimônio, o fundo faz uma emissão por ano. E ele fez em 2023. Provavelmente fará em 2024 de novo. Talvez até aumente isso agora com gestora nova. Se for valorização, não é obrigatório. O fundo hoje está pagando. O fundo hoje está pagando um rendimento interessante. Está pagando hoje 0,72 para o risco que existe. É altíssimo. Vamos botar que seria um 0,60, né? Tirando o extraordinário. Mas está pagando bem para caramba. Quem comprou bem está aproveitando a vida, né? Esse rendimento não vai ser um rendimento para sempre, vai ser um rendimento que vai cair, mas quem comprou bem está feliz da vida, não tem muito o que falar. Pois é, 2023 fez uma das maiores captações, maiores emissões que já teve na história de fundos imobiliários. Então não sei o que você quis dizer com o fundo não cresceu, entendeu? O fundo está operando melhor do que nunca, redondo igual um relógio. Então tem muito que a gente falar, não. Rodrigo, você acredita que daqui a 10 anos o HGLG esteja custando R$ 300 e pagando 2? Então, não dá para a gente prever isso, tá? Não dá para a gente prever isso. Por quê? Porque eu já falei sobre isso, né? A gestão ativa, ela é ativa com venda de imóvel também. Então, por exemplo, se amanhã ou depois eles receberem uma oferta para vender o imóvel e eles vender, o dividendo nunca vai chegar a R$ 2, o valor patrimonial nunca vai chegar a 300. Mas você vai receber o dinheiro no bolso, na conta, entendeu? Então, você vai receber esse valor, só que nunca vai chegar nesse valor que você está esperando. Porque não é igual a ações, né? A ação, quando a Camil vende mais e lucra mais e distribui mais dividendo, ela está distribuindo porque ela lucrou mais. Fundo imobiliário tem contrato. Então, para ele chegar a receber R$ 2, ele vai ter que ter uma atualização contratual muito grande. Então, o que que isso? O que que vai fazer chegar em R$ 2? Todos os aluguéis têm que ter dobrado de tamanho nos próximos anos e os imóveis ficarem intactos. Acho muito difícil isso acontecer. Acho muito difícil isso acontecer. Então, é uma gestora que vende imóvel, uma gestora que faz bastante movimento. O HGRU vendeu pouco imóvel, entendeu? Então, acho difícil. Não é algo que eu espero, assim. Às vezes as pessoas esperam, nossa, eu quero que esse fundo chegue a R$ 300. Cara, se não fizer boas emissões, se não fizer, se não, se ficar vendendo imóvel que está a lucro, não vai ter como chegar nisso, entendeu? Não é algo que eu espero e não é algo nem que eu acredito que vai acontecer. Rodrigo, fala um pouco sobre recompra de cotas pelos fundos. Nenhum ainda está comprando. É porque precisa de regulamento, né? Eu expliquei esses dias aqui sobre regulamento. Todo fundo imobiliário tem um regulamento. Todo fundo imobiliário tem um regulamento que diz aquilo que ele pode e que ele não pode fazer. Quando muda uma lei, agora pode fazer recompra. Se isso não está no regulamento, eles não podem fazer. Então, para eles poderem fazer essa recompra, eles têm que alterar o regulamento. E alterar o regulamento não é fácil. Então, muito provavelmente, a gente só vai ver acontecer ou com quem regular, ou com, obviamente, com quem mudar o regulamento, ou muito provavelmente com os novos fundos. Os novos fundos já vêm com isso em regulamento, entendeu? Eles já colocam isso em regulamento porque é uma lei. Outra coisa que aconteceu um ano, acho que o ano passado, retrasado, e muito fundo ainda não faz: aluguel de cota. Os fundos podem operar vendido agora. Vender fundo imobiliário, ficar vendido, tipo opções assim, operações vendidas, eles podem fazer. Só que, sei lá, cinco fazem. Por quê? Porque são os mais novos que já vieram com isso em regulamento. Entendeu? Então não é que eles não estão fazendo porque eles não acharam interessante, é porque eles não podem fazer. O fundo imobiliário tem que seguir a regra do jogo. HGLG, ele não pode. Pô, é um fundo com 20 anos. Há 20 anos atrás, o regulamento dos caras, tipo assim, é o mais básico possível, o mais travado possível. Então,
Para que isso possa ser feito, não é só mudar a lei, tem que mudar o regulamento, porque o regulamento é o que diz o que o fundo pode ou o que não pode, entendeu? É isso que diz ali o que o fundo pode ou não pode fazer. E nesse caso, eles precisam fazer uma alteração. Só que fazer alteração de regulamento é caro, é chato, tem que ter quórum, tem que ter pelo menos 25% da galera votando e tem que votar, é chato. Então eles acabam nem fazendo, entendeu? Ou eles esperam alguma outra coisa para botar junto numa votação e passar tudo de uma vez. Rodrigão, com a previsão de mais queda da taxa Selic, com previsão de chegar a 9% final desse ano, vai ficar difícil comprar fundos devido ao preço de tudo ficar muito esticado, PVP acima? Primeiro, PVP não se usa PVP para fundo de tijolo, então não é algo que faça sentido na pergunta. Tá, para fundo de papel, beleza, mas fundo de papel sobe e desce, está sempre girando em cima do PVP. Para fundo de tijolo, vai ficar difícil comprar fundo devido ao preço tudo ficar esticado? Não. Não é porque está mais caro do que ontem que não vale a pena comprar. O dinheiro muda o seu valor, né? O dinheiro tem o seu valor alterado. Então, você tem que sempre ter um comparativo. Então, sempre que você olhar para fundo imobiliário, tenta comparar ali com uma renda fixa, tenta comparar com algum que paga ticket aqui, e fazer os comparativos. Então, é normal que com a queda da Selic, você receba menos em fundo de tijolo. Ou você faz isso ou você não compra. Então, é natural que você vai ter que aceitar pagar mais caro nos fundos imobiliários. Por quê? Porque em todo lugar é assim. Você vai tirar e vai deixar o dinheiro aonde? Ah, vou deixar na poupança até ter oportunidade. Tá, aí na poupança você vai receber quanto? Você acha que não vai cair a renda da poupança também? Ah, vou deixar na Selic. Pois é, mas na Selic você vai ganhar menos também, porque está caindo a Selic. Entendeu? Então não faz muito sentido, porque a economia ela é ligada, é cíclica. Então, quando cai, quando os fundos imobiliários se valorizam, é porque provavelmente a renda fixa está pagando menos. E aí você vai fazer o quê? Ah, não vou comprar fundo imobiliário porque eu vou comprar renda fixa. É, mas aí os dois estão. O fundo imobiliário às vezes está até pagando mais do que a renda fixa, porque agora caiu. Entendeu? Então tem que sempre ter essa ligação. Não é porque valorizou que está caro, não é porque desvalorizou que está barato. Eu sempre uso isso, né? Então tem que ficar ligado nisso. Dentro do clube, a gente tem, por exemplo, o ranking com as oportunidades. Dentro da revista lá, todo mês sai um ranking com oportunidade de fundo imobiliário para você comprar. E aí lá a gente tem 10 fundos, 10 ações e 10 internacionais. E sempre vai ter. A Selic pode ir para onde for, a gente sempre vai ter uma oportunidade. Por quê? Porque existe oportunidade sempre. Existe oportunidade, sempre existe, sempre, sempre. É só você saber comparar, estudar e encontrar o negócio, entendeu? Boa noite, Celal. Tudo certo? Boa noite, Rodrigo, passando para desejar que esteja melhor de saúde em relação ao HP Lore. Se cuida. Obrigado, Fabiana. Estou melhor sim. O HP Lore já cessou as dores, né? Agora é só as dores mesmo da pedra no rim, pedra na vesícula, que eu terei que fazer aí uma cirurgia muito em breve. Mas está tudo certo. Sem dores, isso é muito bom, né? Pude voltar a produzir o conteúdo no clube, a fazer as coisas que eu gosto, que é fazer essas lives, estar aqui com vocês. Isso é legal para mim. Eu curto muito fazer isso. Então, sempre que eu estou sozinho em casa, é o que eu curto fazer. Rodrigo, você costuma ler o regulamento do fundo? No KNR tem regra para solicitar aporte em caso de PL negativo. Isso é normal em todos os regulamentos? Sim, é normal em todos os regulamentos. Isso não quer dizer que você é obrigado, né? Eles podem solicitar, mas não quer dizer que você é obrigado. Quando eu vou estudar um fundo a fundo, eu leio o regulamento. Não todo, né? Mas é porque o regulamento tem algumas coisas que são específicas. Como eu já falei para vocês, emissão para mim é muito importante. Então eu leio a parte do regulamento das emissões. Lá tem geralmente 2, 3 folhas que é só sobre emissão. Qual vai ser o custo? Qual vai ser o preço? Quem que vai fazer? Então essa parte eu já vou buscar. O objeto, tipo assim, aonde que esse fundo pode investir? Entendeu? São partes do regulamento que são importantes. Você não precisa ler aí 100 páginas do regulamento. Você pode ler partes específicas importantes. Como eu falei, quando eu vou estudar alguma coisa que alguém não estudou, quando é um fundo novo, eu leio, entendeu? Hoje em dia eu estudo muito menos, né? Só que acabo que para o clube agora eu estou voltando a estudar, porque a gente voltou a produzir conteúdo para o clube recorrente. A gente está com o Clube TV, né? CMTV, que é toda quarta-feira à tarde. Então a gente começa às 2 horas e a gente vai fazer muita análise de empresa, análise de fundo, coisa que eu já não fazia há bastante tempo, eu vou voltar a fazer agora. Então... mas sempre que eu vou ler alguma coisa profundamente, eu leio o regulamento. O ALZR, que foi um fundo que eu descobri aí, né? Ele era minúsculo, era fechado na época que eu descobri ele.
Eu só descobri que ele tinha essa força que ele tem lendo o regulamento. Porque dentro do regulamento dizia onde ele podia colocar o dinheiro, quem eram os inquilinos que podia estar. E eu falei, caramba, isso aqui é muito forte. E, né, dito e feito, realmente é muito forte. Está aí até hoje, crescendo pra caramba. Só vendo o regulamento para ter essa noção. Joga na planilha, usa o bom senso nas avaliações, sempre vai ter fundo para comprar. Exatamente. Por isso que eu falo, a gente sempre vai ter. A galera que aprendeu a usar a planilha, aprendeu a usar aí, né, o preço teto, aprendeu lá no Gerando, hoje usa o Clube. Cara, sempre vai ter oportunidade para comprar. Sempre. E você sempre está trabalhando no contrapé do mercado, né? Então você está jogando sempre compra aqui, compra ali. Você sabe o que você está fazendo, né? Você consegue direcionar. Rodrigo, o setor de laje é complicado. Já analisou o FAT? Não. Nunca analisei, Danube. Nunca analisei esse fundo. Não sei nem do que é. Você falou que é de laje, mas eu não. Dificilmente eu olho laje. Já não olho dos gestores grandes. Imagina de fundos pequenos. Gestores que eu não conheço. Aí mesmo. O que acha de pequenos fundos? Cara, pequenos fundos são importantes, né? Eles se tornam fundos grandes. O problema é que, hoje em dia, se tornou comum pequenos fundos querer fazer algo fora do comum para chamar atenção. O que eu entendo, só que tá difícil tu achar um fundo pequeno bom, assim, comum, entendeu? Todos eles estão vindo com uma coisa diferente porque eles querem ser diferentes. E aí, até quando a gente vai fazer isso? Entendeu? Ah, não, a gente pode comprar isso. Daqui a pouco vem outro, ah, a gente pode ter no portfólio peixe. O outro vai dizer que a gente pode ter pedra, tá ligado? É complicado, né? Assim, a gente não consegue ver fundos pequenos bons aí chamando atenção. A gente falou até da FHI aí antes. Fundo pequeno, comum. O que eles estão fazendo diferente? Fazendo as emissões ali que a gestora está pagando, tipo, coisas diferentes assim para crescer devagarzinho, mas crescer. Eu acho que é positivo, né? Para um fundo chegar a ser grande, ele tem que ser pequeno em algum dia. Então, é importante fundo pequeno. O problema é esse. O problema é que hoje em dia os fundos pequenos estão vindo, né, arriscando tudo ou nada. E aí são fundos que geralmente vêm high yield, né? Vêm fundos de alto risco. E aí, às vezes, não vale não vale a bronca, entendeu? Tamo junto, Dalto. Fico feliz. Eu sempre deixo isso muito claro, mesmo que a galera que não acompanha, o hater que pega só o corte, ó, o que esse cara falou, eu sempre deixo isso muito claro. Eu não estou aqui cagando regra, eu não estou aqui dizendo, olha, o que eu falo é certo, o que eu digo é certo. Eu estou aqui, cara, dizendo o que eu faço para mim, as minhas opiniões, né? E são só opiniões. A gente tem que debater, a gente tem que, né, expor aí as opiniões e conversar como seres humanos adultos, né? Então, cara, tirem aquilo que faz sentido para vocês, falem aquilo que não concorda, até para a gente. Eu não acerto em tudo, né, cara? Eu erro para caramba, sou ser humano, erro para caramba, mais erro do que acerto. Então, a gente está aqui para crescer junto. Rodrigão, quero um Bitcoin, pode ser? Pô, aí. Quem é que está dando Bitcoin? Eu também quero. Se quiser me dar, eu também quero. Você poderia fazer um conteúdo com o Fábio Holder. Cara, nunca casou, a gente nunca conseguiu fazer nada. A gente se conversa bastante no Insta, mas a gente nunca conseguiu fazer nada. Porque, como eu faço muita live, meu negócio é mais live, geralmente eles fazem mais vídeo, nunca casou, entendeu? E como ele mora de um lado do Brasil e eu do outro, aí é mais complicado ainda. Então, geralmente eu gravo com a galera do mercado quando eu vou a São Paulo, e aí lá eu acabo gravando mais. Só que também os eventos que eu vou, geralmente o Fábio não vai, porque é mais voltado para fundo imobiliário. Então a gente nunca conseguiu se encontrar pessoalmente, entendeu? Mas é um cara que, pô, eu admiro pra caramba. Ontem eu ainda estava rindo com ele lá dos stories que ele botou. E admiro o cara pra caramba. Para mim, é um dos caras que mais entende de ações, de mercado acionário no Brasil hoje é ele, né? Cara muito técnico. Não consigo ser igual a ele, mas é um cara muito técnico. E bonito, né?
Bonito também. A gente tem que falar isso também. E tá ficando shapeado agora também. Tá tomando um suco de certeza. Algum fundo conseguiria fazer uma emissão para comprar o ABCP? Cara, eu acho que por tamanho, só o HGLG, né? Mas aí não faria sentido, né? Pô, a BCP tem um patrimônio muito grande, cara. A BCP tem um patrimônio. Deixa eu ver como é que ele está aqui. O ABCP, ele tem um patrimonial de quase 500 milhões, cara. É grande. Para ser um shopping só, é grande. Entendeu? Então, complicado fazer uma emissão só para comprar ele, entendeu? Complicado. Mas nada é possível. O Roder mora na academia, é verdade. Pô, eu tô com saudade, velho. Tem que voltar agora. Eu acho que já dá para. Eu vou arriscar. Vou arriscar fazer antes de voltar para fazer a cirurgia. Tô com saudade da academia. Rodrigo, boa noite. O que você acha do VILG? Tem salvação? Tem um ativo com ocupação de 36% no Rio de Janeiro, teve uma perda de receita e diminuiu o patamar de rendimento. Será que tem salvação? Cara, o que é tem salvação? Quando vocês falam tem salvação, parece que o fundo vai acabar, entendeu? Não acho que o VILG vai acabar, né? É normal, é normal. Eu sempre falo isso, assim, o gestor é uma pessoa, cara. O gestor, ele não adivinha o mercado, ele não tem como adivinhar. Então, ele pode errar, ele pode comprar um imóvel que não deu certo, ele pode fazer um movimento que não deu certo, pode fazer uma alavancagem que não deu certo, pode fazer uma emissão que não deu certo. Pode, acontece, entendeu? O fundo não vai acabar. A gestora é uma gestora grande. A gestora é uma gestora grande. Eu não gosto das emissões, só que eles têm um portfólio legal, tem um portfólio muito interessante, muito bom. Tá no Rio de Janeiro é um problema? Cara, hoje está sendo um problema. Há um tempo atrás não era tanto problema assim, entendeu? Então, assim, pô, né? Querendo ou não, quem está posicionado lá não tem muito o que fazer. Vai vender a preço de banana? Então, tem que esperar, né? Vamos ver aí o que que o fundo pode fazer para melhorar o patamar de rendimento, mas depende de muitos outros fatores, entendeu? Rodrigo, as suas abordagens parecidas com o Lucas Fi, fala o que entende ser o certo. Eu tenho algumas coisas para falar, mas prefiro não. Prefiro não, sobre essa afirmação. Rodrigão, me explica como funciona o montante adicional e o que seria rateio. Vamos lá, montante adicional. Imagina que o fundo vai fazer uma emissão de R$ 1 milhão. Eu vou só arredondar valores para vocês entenderem, certo? R$ 1 milhão. Nós não sabemos o que ele vai fazer com esse dinheiro, mas o gestor sabe. Vamos supor que o gestor lá internamente, ele já tem um imóvel aqui para comprar por R$ 1 milhão, beleza? O gestor também tem um outro imóvel para comprar por 200 mil. Só que ele não, tipo assim, ele não quer tanto comprar esse imóvel. Só que aí ele fala: ó, eu quero fazer uma emissão de 1 milhão, montante adicional de 200 mil. O que quer dizer? Se pegar esse 1 milhão, eu compro esse imóvel. Se tiver muita gente querendo participar da emissão, eu aceito mais 200 mil. Entendeu? Eu aceito mais 200 mil. Então a emissão não vai ser mais de 1 milhão, vai ser de 1 milhão e 200. E aí ele pega e compra aqueles dois imóveis, entendeu? Esse é o montante adicional, é o montante adicional da emissão. Então ele, pô, ó, seria interessante. Se sobrar dinheiro, me dá mais 200 mil que eu vou comprar esse outro imóvel. Esse é o montante adicional. E o rateio, vamos pensar o seguinte: vou usar outros números para ser mais fácil de entender. Imagina que seja uma emissão de R$ 1.000, uma emissão total de R$ 1.000, com 1.000 cotas a R$ 1 sendo vendidas, certo? Aí beleza, a emissão vem a público, eu vou lá, peço 10. Você pede 10, o fulano pede 50, o outro pede 100. Só que só tem 1.000 cotas para emissão, certo? Aí pega essas 1.000 cotas, só que teve 5 mil pedidos. Não tem para todo mundo. Aí é feito um rateio, entendeu? Aí pega essas 1.000 cotas e divide entre essa galera. Tipo assim, ah, o Rodrigo pediu 10, pega uma. Fulano pediu 50, pega duas, entendeu? Faz um rateio para que todos aqueles que quiseram participar tenham acesso e consigam fazer essa compra, entendeu? Essa é a ideia. O
O que acha do Peter Lynch? Quando atingiu um patrimônio grande, vendeu tudo e foi ajudar as pessoas a evoluírem. Cara, eu acho que isso aí é a parada mais, tipo assim, é a maior bullshit que tem. É isso. Eu não acredito que ele fez essa parada. Eu até hoje não vi nada que ele dizendo isso aí que fez, entendeu? Porque uma coisa é tipo assim, ah, cara, é igual eu. Imagina eu vir aqui e dizer, não, galera, ó, eu atingi um patrimônio. O que não é mentira. Eu atingi o patrimônio e agora eu tô aqui para ajudar vocês a evoluírem. Eu tô mentindo? Não tô. Eu não precisava estar aqui. O canal do YouTube me dá R$ 1.000 por mês. Eu não precisava estar aqui. Eu tô aqui para ajudar vocês a evoluírem. É a mesma coisa, entendeu? Então, assim, é negócio, né, cara? São business, né? Então, tipo assim, ele não vendeu tudo e foi morar na rua pra. Não. Ele pegou o dinheiro, saiu, parou de trabalhar, se aposentou, botou o dinheiro no investimento lá e foi viver a vida, tá ligado? Foi trabalhar com outras coisas para se sair daquilo que ele fazia. Foi o que eu fiz também. Eu tinha uma empresa que eu vivi dentro dela 15 anos da minha vida, não aguentava mais trabalhar naquela área. Quando eu fiz o canal de fundo imobiliário, deu certo e eu curtia falar disso, eu falei, beleza, vou vender meu negócio aqui, eu vou fazer isso aqui que eu curto fazer. É a mesma coisa. Mas eu estou aqui para ajudar vocês a evoluírem, entendeu? Estou aqui para ajudar vocês a evoluírem. Rodrigão já estudou Galg, imóveis e teses interessantes, mas não gostei da última emissão. Nunca estudei, cara. Eu já abri algumas vezes, até em live, os relatórios aí, mas nunca estudei. Tipo, a fundo, nunca estudei. Não conheço a gestora. Tem várias gestoras dessas menores, desses fundos menores, que eu quero ir em São Paulo. Sempre que eu vou em São Paulo, eu vou em várias gestoras para conhecer os caras, entender, ouvir da boca deles e tal. Como faz tempo que eu não vou, eu não falei mais. As gestoras mais novas que surgiram aí, eu não vi mais nenhuma. Não conversei com mais ninguém, entendeu? Então, a próxima vez que eu for lá, eu quero sentar com esses caras, quero conversar com eles, quero conversar com o pessoal da Valora, que eu até hoje não sentei, não converso com os caras da Valora. Eu acho que estão fazendo um trabalho bem legal. O pessoal do Galg, pessoal da F eu converso bastante, pessoal da Alianza eu converso bastante, pessoal do Tigaro eu converso bastante, pessoal BTG é mais difícil, SHG é mais difícil, Capitânia já conversei mais. Então, tenho contato com vários gestores. E HSI era uma que eu queria manter contato também, mas eles são mais fechados, assim, eles não conversam muito com a indústria. A Ed também já tive mais contato. A Ed é mais quieta também. É uma gestora mais off, assim, não fala muito, fica mais na dela. BTG também. Deixa eu ver mais. TRX eu tenho contato com os caras também, são muito gente boa. VBI eu tenho contato, mas muito de longe também. Já tive conversando com eles pessoalmente, mas hoje, né, outra visão. Então também quero ir lá de novo. Pessoal da RBR, eu mantinha contato. Depois da RBRP lá, não acabou, não tive mais. Urca, do RBR, gostaria de conversar. Suno também tenho bastante contato com todos eles de lá. Deixa eu ver, tô vendo mais algum aqui. Acho que eu já falei em todos, né? XP não tenho contato nenhum, 20 não tenho contato nenhum. Risa, já tive, não tenho mais hoje nenhum também.
Rodrigo, vale a pena entrar na emissão do HSML, mesmo com o fundo pagando as taxas dessa emissão? Cara, complicado. Complicado. Eu não tenho muito o que te dizer, porque depende muito do que você acredita, entendeu? Isso é uma parada que você vai ter que decidir por você. O clube, eu acho que vai fazer acho que semana que vem, vai sair talvez até amanhã, vai sair um aviso sobre o HSML lá. Para quem é do Clube do Milhão, vai receber isso aí. Porque eu acho que vinha nas recomendações, e aí acho que vão falar sobre a emissão. Rodrigão, em relação ao CM, o gerando renda está contemplada na assinatura anual? Dá para falar um pouco sobre a diferença das duas? Cara, o gerando renda hoje ele não é mais vendido, né? Não é mais. Hoje eu só tenho o Clube do Milhão. Meu foco é totalmente lá, produção de conteúdo totalmente lá. Quando você entra no clube, você tem acesso a todos os conteúdos que nós temos dentro do clube, né? A revista, a carteira, o ranking, tá tudo aqui. Os documentários, entrevistas, tudo que a gente faz aqui, né? E aqui os conteúdos complementares, com aulas, curso e tudo mais. Dentro desses cursos aqui, nós temos aqui três cursos, Fundamentos Básicos de Fundos Imobiliários, que é o basicão, que é com Danilo Bastos. Nós temos o Girando Renda, que é o meu mais tradicional, né? Já está aqui dentro. E nós temos a fórmula, que foi vendida duas vezes, que é onde eu falo tudo sobre a minha estratégia de investimento. Ações, renda fixa, internacional, fundo imobiliário, o que eu faço, aonde eu coloco dinheiro, como que eu seleciono o preço, está tudo aqui. Então, essas duas aqui estão dentro do plano anual. Plano anual tem acesso a esse conteúdo complementar. Plano mensal só tem acesso às recomendações e aos documentários, séries e entrevistas. Essa parte de conteúdo complementar, que é esse conteúdo aqui, ó, que é todos esses conteúdos aqui, mais os conteúdos que a gente tem todas as semanas, que são feitos aqui também, essas aulas aqui são feitas nas quartas-feiras, você tem acesso só no plano anual. Então é só clicar aqui embaixo e assinar o plano anual. É o mesmo preço, custa R$29,90 por mês, só que você vai pagar, você já vai pagar um ano, porque é previsibilidade de caixa para a gente continuar investindo no conteúdo. Então, o link está aí na descrição. Essa é a diferença. Falta conversar com o gestor do Tigrinho. Cara, vocês acreditam? Vou contar uma parada aí. Vocês acreditam que já teve uma empresa dessa me procurando, cara, para fazer. Isso mostra que os caras não pesquisaram nada, né? Mas para fazer propaganda, velho. Os caras queriam que eu fizesse propaganda em live disso aí. Não do Tigrinho, né? Mas desses de aposta, né? Casa de aposta e tal. Que eu acho que, inclusive, né? Esses cassinos online, eu acho que, inclusive, tem o Tigrinho junto. Eu não sei se mais alguém do mercado financeiro já foi chamado. Mas eu recebi esses dias. O cara me chamou no WhatsApp, consegui meu número com alguém, inclusive. E uma proposta, porra, é muito dinheiro, velho. Muito dinheiro, doideira. É um mercado aí que pô, o cara tem um canalzinho aí, olha. Faz dinheiro, por isso que a galera tá falando isso aí. Já imaginou? Eu vim aqui, uma livezinha dessa, abrir o Tigrinho agora, a gente começar a jogar o aviãozinho? Já pensou? Ia ser top! Negócio é entrar na emissão do XPCM, muito bom. Tá tendo emissão do XPCM ou você tá me tirando? XPCM. Não, né? Não, tá me tirando, velho. Nesse momento, não estou aportando. O melhor momento para aportar é quando as coisas estão ruins. Talvez eu não faça aporte pelos próprios 2 anos. Tudo bem. Tem muito o que te dizer. Rodrigo, não sei se pode falar a respeito. Caso possa, sabe me dizer se o Selegato saiu do IRDM? Quais as implicações para o fundo nesse caso? Fabiana, eu não sei. IRDM não é um fundo que eu tenho contato. Queria ter, mas é um desses fundos que eu nunca tive, assim, e acabei não indo lá e não falando. Não conheço, a gente já se falou aí algumas vezes, pelo WhatsApp, mas nunca nos conhecemos pessoalmente. Quais implicações para o fundo nesse caso? Vamos lá. Eu sempre falo que um fundo imobiliário ele tem regulamento, ele tem, tipo assim, as regras do jogo, né? Ter uma pessoa que comanda é bom? É bom. Só que essa pessoa pode ser a cabeça do fundo.
não dá para saber até que ponto o Selegato é que é, que é o IRDM, entendeu? Não dá para saber. A gente só vai saber disso o dia que ele sair, né? Então, se um dia ele sair e o fundo mudar, a gente sabe que ele era a cabeça. 99% dos casos, não é. É uma equipe que opera de um jeito, que faz as mesmas coisas. Então, esse cara está ali dando ordem, mas todo mundo já sabe o que fazer, entendeu? Então, imagina que a gente trabalha 10 anos, sei lá, 5 anos, todo mundo junto, todo dia, fazendo as mesmas coisas. Todo mundo aprende, a equipe acaba aprendendo. Então, é muito difícil que esse cara seja sozinho a cabeça do fundo, entendeu? Até porque ou ele é dono da gestora ou ele trabalha sozinho. Só que esses caras não conseguem trabalhar sozinho. Então, geralmente, 99% dos casos, não gera problema para o fundo. Não gera problema. Pode acontecer? Pode. Mas aí a gente só vai saber o dia que acontecer. Ia ser engraçado, véio, fazer isso numa live um dia. Galera, plataforma nova, hein? Pagando muito. É assim que eles falam, né? Eu já vi no Insta. Plataforma nova pagando muito. Link na bio. Rodrigo, o que aconteceu com o MRV? Não sei o que aconteceu com o MRV. Ações da MRV fecham em queda de 11% com especulação sobre guidance prévia operacional. Especulação de resultado, só isso. Pelo que está aqui na notícia, né? Não acompanho a empresa, então não sei muito. Não sei muito. 2 anos sem aporte. É, cara. Tem, né? Tem gente para tudo. São modelos, né? Fazer o quê? Não tem muito o que dizer. Estratégia do cara. Magalu a R$2. O Tigrinho tá com mais sorte de ganhar algo. Depende, velho. Depende. Eu comprei a 1 e pouco e já comprei a 2 também. Vamos ver o futuro que dirá. O futuro que dirá. SPCM que virou fundo base 10 sem dividir as cotas. Verdade. Verdade. Será que tem alguma coisa no TikTok hoje pra gente ver? Tic-taca? Aparece os mesmos, será? É, aparece as mesmas coisas, né? Rodrigão, o que fazer quando tá tudo subindo e com dinheiro em caixa para aportar? Aportar, ué. Aportar. Eu aporto todo mês. Não sei por que vocês têm medo de aportar, velho, quando o mercado tá subindo. Já que tá com tanto dinheiro, assina o clube. Todo mês nós vamos te dizer o que comprar. Vai ser facinho. 29 pila. Eu vou te dizer o que comprar. Simples. Você vai ver eu fazendo isso na minha carteira. Todo mês. Tem que ter medo de comprar, velho. Ah, e assiste a aula de ontem, que fala sobre isso ainda. Bolsa nas máximas. Tem que ter medo de comprar, não, velho. Meu Charles aqui. Isso, assina o CM e assiste a live de ontem. A live de ontem foi específica disso. Peraí. Vocês estão ouvindo aqui? Não, acho que não, né? Deixa eu ver. Janela. Aqui, ó, tem que ser a tela cheia, né? Agora acho que vai. Quero 3 fundos imobiliários de tijolo. Não vem com essas coisas de papel, tudo que depois cai o caralho. De tijolo e de segmentos diferentes. Mas antes de eu começar, se inscrevam no YouTube e me digam nos comentários o nome de um fundo imobiliário que vocês gostam. E a minha equipe vai separar 3 para eu gravar para 2024 também. Então, se você... Pô, queria muito saber sobre um fundo imobiliário. Deixe nos comentários, eu vou pegar os 3 mais citados e gravar um vídeo. Analista de fundos imobiliários aqui. Eu acho que antes da gente falar sobre os 3 principais e tal, não foi um ano ruim para fundos imobiliários, né? Não foi. Foi um ano bom. Quando a gente grava o vídeo nesse momento, fica com mais ou menos 10% de retorno no ano, tá? Uhum.
muito melhor do que nos últimos 2 anos. Um 10% retorno... mais os dividendos. Considerando o dividendo. Tá, considerando. Eu quero 3 fundos imobiliários. Falou, não falou nada. Ah, mas isso é normal, né, Celal? Bem normal, né? É bem normal. Quer puxar view aí, faz uma treta, velho. Faz uma treta. O Charles ainda é bom, né, cara? Mas tem uns caras aí que, olha, é 200% é treta. Só que tem gente vendo, né? E aí o pessoal faz. Normal. Nunca rolou uma live do Charles. Pois é, o Charles é um cara que a gente já ia fazer live junto, só que ele se mudou para São Paulo na época. Ele morava em Santa Catarina, né? E aí a gente ia fazer live junto e ele se mudou. Ele teve que se mudar para São Paulo, a gente acabou não fazendo mais. Porque aí o mesmo problema que eu tenho com os outros acabou rolando, entendeu? Eita, tá rolando. Eu digo que na escola, a principal fórmula que as crianças tinham que gravar na mente para a vida é a fórmula do juro composto. Porque a única variável que é exponencial, que está ali em cima, é o N, é o tempo. Brilhante, Maurício, fala. Oi, essa parada de juros compostos, eu não sei se... Assim, a gente que recebe muita gente todo dia mandando pergunta, tem gente que não sabe o que é juros compostos, cara. Loucura, né? Assim, ah, é juros compostos. Não, como é que funciona? Ligado? Doideira, né? Fala a fórmula do juros compostos. Do juros compostos. Compra à vista ainda. E muita gente, né, Luiz, conhece juros compostos. 2023, e muita gente conhece os juros compostos no cartão da pior forma, né? No cartão de crédito. Paga um juro composto. Paga muito juro composto. Imagina que descobre. Incrível você ser sócio do banco e receber o juro composto. É maravilhoso. É doideira. Doideira. Galera que não sabe. O escritório do seu filho aí como tá? Uma bagunça, né? Uma bagunça, vocês não vão conseguir ver, mas a cadeira tá ali. E o Homem-Aranha tá aqui, né? O Homem-Aranha tá aqui. O martelo que ele fica pegando para bater, tá tudo aqui. A coisa de vidro de bolacha, que ele comeu hoje, fica aí. A bagunça dele tá sempre aqui. Ô Robson, cara, não é por nada, mano, mas eu acho que você tá numa doideira aí que eu tô tentando ignorar faz tempo, mas, cara, as doideiras que você tá falando aí, acho que você tá fumando alguma coisa muito forte, velho. Muito forte. Apenas os psicóticos sobreviverão. Nunca esqueci essa frase de um expert. Meu Deus, velho. Vai com live até que horas, Rodrigo? Não, sem tempo, velho. Tô sozinho em casa. Amanhã a gente vai viajar. Amanhã eu vou viajar. Acho que aí eu só volto. Segunda-feira acho que não tem live. E... eu acho que... segunda-feira acho que não vai ter. A gente vai estar viajando. Semana que vem vai ser viagem. Eu já fiz live com o pessoal do Fique Tranquilo. Isso ali eu já fiz umas 3 vezes. Que eles fazem bastante live, então acaba sendo mais fácil pra gente. Nunca analisei Cirela, Felipe. Eu não gosto de mercado de construção civil, cara. Assim, na bolsa, entendeu? São muito endividadas pra mim. Não, pra mim não faz muito sentido. Pensa em fazer vídeo educacional pro TikTok. Cara, não, velho. Hoje a minha produção de conteúdo tá muito em live, né? Quem tem percebido aí, o nosso YouTube faz live e faz os cortes. Porque eu já não tô mais na pegada de... tipo assim, o YouTube nunca foi uma fonte de renda pra mim, né? Então hoje a gente faz as lives, a galera que quer vai pro clube, é onde a gente faz o conteúdo mais denso lá. Hoje eu evito de ficar falando em ativo aqui fora, porque a galera leva pro lado errado. Falamos e vamos falar muito mais ainda ativo específico dentro do clube. E é isso, não pense pro TikTok não. Talvez se for, vai ser conteúdo. Vai ser o mesmo conteúdo que a gente já corta, no caso. Quando vai sair um vídeo com você alavanca no consórcio, se é possível? Eu acho que quarta-feira que vem, no Clube do Milhão, vai ter uma aula disso. Vai ter uma aula disso. Eu vou explicar como que eu faço. A gente tem um grupo fechado para consórcio. O nosso objetivo é investimento, né? Então,
você tem que ter um grupo muito bom, que contemple bem, com parcela cheia, não pode ser parcela pela metade. E aí, você paga, é contemplado e vende a carta. Teve um cara do clube aí, que comprou, a gente tem um grupo que começou agora dezembro, e ele foi contemplado na primeira, velho. Ele pagou R$600 e vendeu a carta por 25 mil. Ele pagou só uma parcela e vendeu a carta por 25 mil, vendeu essa semana. Eu ajudei ele a vender. E eu não sei nem se ele tá aí na live, mas eu não vou falar nome, né, mas do clube vendeu a carta, ele pagou 600 pila, pagou uma parcela só e vendeu a carta por 26. Mês passado eu paguei 6 parcelas e fui contemplado uma, vendi por 28. E aí já deu uns 23 de lucro, 20 mil de lucro. É bom, cara. Para quem tem um fluxo de caixa, eu aconselho para quem já tem um pouco mais de investimento. Não acho que é um investimento para quem é zero, assim. Né? Eu acho que para quem já tem um fundo imobiliário rendendo ali, sei lá, 1.000, 2, 3 de dividendo, jogar para dentro é interessante. Dá uma alavancada bonita. Mas é o tipo de coisa que eu também vou falar dentro do clube lá. Talvez em algum momento faça alguma live mais fechada, fazer aberto no YouTube aqui, a galera não para para... Porque se tu não ouvir do começo ao fim, tu não vai entender, tá ligado? E aí é complicado. Não pense em investir em ações. O VP da VEG é 9%. Olha o risco disso. Meu Deus. É, Robson, você está confirmado. Você está fumando umas paradas muito doidas. Mas muito doida. Está fumando umas paradas fortes. Rodrigão, como está a saúde? Está bom mesmo ou ainda está se recuperando? Cara, 100% não estou, mas vivo sem dores, entendeu? Às vezes dá uma dorzinha, mas o Buscopan resolve. Antigamente nem o Buscopan resolvia. Então agora está top, entendeu? Para quem já tem espaço físico consolidado, mas quer começar a vender online, é melhor Mercado Livre ou fazer um site? Mercado Livre. Foque em Mercado Livre, cara. A gente tem operações dentro do Mercado Livre aqui que vende R$100, R$150 mil todos os meses com 2 funcionários. Rodrigo, você curte Tesouro Direto? Acho melhor deixar algum dinheiro em CDB mesmo, sendo a 100% de CDI, ou é 6 por meia dúzia? Cara, 6 por meia dúzia. Se for Tesouro Selic e CDB Selic também, elas por elas. CDB tu consegue, né? Tem alguns CDBs aí que tu consegue 110 de CDI, 105, 103, 104 com liquidez diária. Aí às vezes vale a pena, entendeu? Mas às vezes o trabalho que leva para ficar jogando para o outro. Em quanto tempo o suporte do domo demora para responder? Entrei em contato pelo WhatsApp, mas a recomendação foi de abrir um ticket. Isadora, quando eles recomendam abrir ticket, primeiro, o WhatsApp não é um robô. Você pode continuar falando com a pessoa e perguntar isso direto lá, tá? É uma pessoa realmente falando. Quando eles recomendam abrir um ticket, é porque o seu caso é um caso à parte de algum problema que talvez aconteceu na sua conta específica ou algum cadastro errado, que aí eles vão ter que conferir. Mas você pode perguntar no próprio WhatsApp. Olha, pô, sabe, tem uma previsão de quando que vão poder resolver aqui, entendeu? Quando é algo que é resolvível ali, eles já resolvem na hora. Quando eles pedem para abrir o ticket, é porque vai ter que ir para a equipe de análise, que é algo mais específico. Provavelmente deve ser algum erro... Tipo, erro de rentabilidade, erro de emissão, que são erros que, às vezes, é o cadastro que foi feito errado. Aí alguém tem que parar para ver todos os cadastros que você fez, entendeu? Tamo junto, Sebastião, tamo junto. É, pra quem tá na Europa é tarde mesmo, né? Pô, eu morei aí 10 horas aqui, é 2 horas da manhã aí, né? Dependendo da época do ano. Rodrigo, vídeo do Eduardo, primo próprio, tem 8 milhões de views com comentários agradecendo ele, contando sobre como amortizar o financiamento. Ele fez um vídeo de 7 minutos. Eu vi isso, cara, eu vi isso. Foi lá que eu conheci ele. Eu vi ele no podcast e aí eu fui ver esse vídeo dele. Doideira, né, cara? É algo que é simples, né, cara? Mas não dá para saber se a VEG vai quebrar. Confirmadaço, Robson. Confirmadaço. É do forte. Você está falando sozinho aí, você está falando nada com nada. Você está falando umas coisas nada a ver.
ninguém está indo contra e você está debatendo sozinho contra você mesmo, falando umas coisas que não faz sentido, PVP para ação, falando que a VEG vai quebrar, está dizendo que fundo é mais difícil que, é mais difícil quebrar do que a VEG. Você está falando umas paradas que, irmão do céu, eu não consigo nem acompanhar. O raciocínio é tão rápido. Também tenho dois tickets lá abertos. É, gente, é porque é o seguinte. Primeiro, a gente mandou um aviso para todo mundo por e-mail de que a equipe estaria de férias até o dia 9. Então, um recesso do dia 1 ao dia 9 de janeiro, ninguém estava trabalhando, só o suporte. Então, eles estavam pedindo para abrir ticket. Então, agora está sendo respondido os tickets, entendeu? Mas, de novo, vocês podem perguntar isso no WhatsApp. A gente já botou o WhatsApp que é para vocês terem uma pessoa lá para conversar, entendeu? Meu Deus, a VEG vai quebrar. É, eu já nem estou mais acompanhando o que ele está falando, porque já foi para um nível de... Rodrigo, como você vê o mercado de telecom? CapEx muito alto. Mas se o 5G vier substituir o Wi-Fi, o crescimento não será grande? Cara, eu acho que não, tá? Eu acho que muito em breve a tecnologia... Eu acho que vai chegar um momento em que a gente vai estar... A gente vai estar vindo para essa parada de satélite aí. Eu acho que cada vez mais Starlink, essas paradas. Empresas de telecom, principalmente as brasileiras, eu fico de longe, velho. Eu acho que muito em breve, tipo, uma Apple da vida já vai sair com a linha telefônica da fábrica, entendeu? Direto satélite, é isso. E acho que vai chegar nesse nível. Eu nunca tive, não gosto. Tamo junto, Felipe. É o Bob Marley que tá digitando. Ai, ai, ai. Rodrigo, qual setor de fundo, na sua opinião, são os mais arriscados e menos arriscados? Menos arriscados, eu acho que é logístico. E o mais arriscado, eu diria que... Tipo assim, risco de verdade, é hospital. Eu acho que é hospital. Mas pegando os mais comuns, eu diria a laje, né? Tipo assim, ignorando o hospital, que é risco alto, ignorando o hospital, aí eu diria que laje. Entre os comuns ali, né? Os 5 mais comuns, aí eu acho que é laje. Back 11, exatamente. Ai, ai, ai. A lógica de um fundo. Cadê? Perdi. A lógica de um fundo é mais fácil de entender. Já uma empresa tem maior complexidade. Então, óbvio, vamos lá, vou falar sério aqui, porque você está falando sério. Cara, tudo bem. Só que isso que você falou, eu mesmo já falo aqui, fundo imobiliário é muito mais fácil de entender, a ação é muito mais difícil de entender. Perfeito, tá? Só que não dá para você dizer que a VEG vai quebrar. Essa é uma das maiores besteiras que eu já ouvi, porque você está falando isso baseado em porra nenhuma. Você não tem dados para dizer. As informações que você trouxe são todas informações que não fazem sentido. Ah, mas o PVP... Cara, PVP não se usa para ação. Ação gera fluxo de caixa, fundo imobiliário não. Então são coisas diferentes, são coisas totalmente diferentes. Enquanto a ação pode se alavancar, pode fazer geração, pode não distribuir dividendo, fundo imobiliário é obrigatório. Então, a ação pode crescer, fundo imobiliário não. Você perguntou aí antes se a HGLG chegaria a R$ 2,00 dividendo. Isso mostra que você está totalmente virado das ideias, entendeu? Não faz muito sentido pensar isso. Você está achando, você não quer investir em ações, mas você quer que fundos imobiliários você chegou a ações. Então, não faz muito sentido. Concordo com você, fundo imobiliário é muito mais tranquilo. Só que não dá para dizer que uma empresa... vai falir porque o PVP é 9. Não faz, entendeu? Rodrigo, estou tentando assinar o clube do milhão, mas tenho uma dúvida quanto ao pagamento dos anos seguintes. O Domo... Oi? Eu preciso do celular. Pra quê? É porque a gente vai jogar Roblox. Ah, vamos jogar Roblox? Então tá. Vai lá, ó, pega. Leva, mana. Ô, pai! Vai. Olha você ali! Olha você! Vem cá ver se aparece você. Dá oi, pessoal. Oi! Oi, pai, eu não sei. Dá oi. Oi! Fala oi, gente! Oi, gente! Vamos lá jogar Roblox. Cuidado com o meu celular, hein? Tá.
Daqui a pouco eu já acabo já. Eu te mandei mensagem. Eu vi, mas eu não respondi. Tá. Tô tentando assinar o clube, mas tenho uma dúvida quanto aos pagamentos dos anos seguintes. O Domo eu pago todo ano na data de renovação, não utilizo cartão. O clube não aceita outra forma, que eu me lembre, tá? Exatamente por causa da recorrência. Tá, Sebastião? Aí eu acho que você precisaria ter um cartão, ou PayPal, talvez. Eu não lembro exatamente agora, cara. Não lembro exatamente agora. Se você manda uma mensagem no Instagram para mim, que aí eu peço pro suporte falar com você lá para tentar te ajudar, tá bom? Rodrigo, qual estratégia você adota para alcançar um nível de dividendo R$1.000 por mês em fundos imobiliários? Você aplica tudo em um fundo para alcançar rápido ou vai diversificando em vários? Diversificando em vários. Rodrigão, faz uma live sobre os consórcios que estava falando lá no clube. Quero entender como funciona e tudo mais. Arthur, vou quarta-feira que vem. Quarta-feira que vem vai ter uma das aulas que a gente vai fazer na CMTV lá, vai ser sobre isso aí. Eu quero ver até se eu levo uma galera para a gente fazer uma entrevista lá, mas a gente vai ensinar sobre isso aí. Pessoal que é do clube já fica ligado. Quarta-feira que vem teremos uma aula sobre isso. Eu vou explicar como eu faço. Tem até um grupo aí que vai, acho que vai rodar, esse grupo roda em fevereiro, para quem tiver interesse. Quem quiser participar desse próximo grupo aí, inclusive, que já conheceu um pouquinho de consórcio, quiser participar desse grupo que a gente tem, que é um grupo fechado, manda mensagem no Insta para mim falando que é do consórcio, que a gente conversa por lá, eu te mando os áudios explicando mais. Se não quiser esperar até quarta. Ainda tem FIC? Tenha. Rodrigão, a LZR está muito esticado no preço, o que você acha? Cara, ele foi recomendado no ranking do clube, deixa eu ver aqui, que preço. Ele foi recomendado no ranking do clube ao preço de 120, deixa eu confirmar aqui, 125, preço teto de janeiro para o LZR. Isso muda de mês para mês, então não adianta querer usar esse preço para o resto da vida. Mas preço teto 125. Não sei qual é o preço que ele está hoje, mas acho que não bateu. 119. Então ainda tem um caldinho. E a live de Roblox, marca a data. Ah, falar para eles já se encargam. Rodrigo, tem algo investido em cripto ou não faz sentido para sua filosofia? Não é que não faz sentido para minha filosofia. Eu não sou muito de falar isso, né? Ah, não faz. É porque, cara, eu não... Imaginem o seguinte, entendeu? Imaginem o seguinte, pô, eu saí do nada, eu saí do zero, eu não tinha nada, né? Mesmo que os haters digam que eu recebi herança do meu pai, eu não recebi herança do meu pai. Inclusive, a casa que eu moro hoje, eu pago aluguel pro meu pai, então, né? Eu uso a casa dele e pago aluguel para ele. Eu fiz a minha vida em cima da minha empresa, fundos imobiliários e ações. Hoje, né, eu poderia simplesmente parar e viver só com o que eu ganho de fundos imobiliários e ações. Então, eu não tenho por que ir para uma parada que eu não conheço. E eu não quero estudar sobre Bitcoin, entendeu? Eu não quero. Então, eu não tenho tesão em estudar isso. Eu fiz live esses dias aí com o pessoal da CoinEx, mas nada me faz, tipo assim, nossa, eu tenho que ter isso, tá ligado? Se eu tivesse uma forma segura de eu colocar o meu dinheiro e investir automático, talvez eu colocaria. Só que tinha que ser alguma coisa que, tipo assim, que faz trade, que gera uma renda ali. Porque só comprar por comprar, eu não vejo sentido, entendeu? Eu sou muito mais o cara que vai comprar pela renda, pelo passivo ali. Então, sabe, eu não tenho tesão pela parada. E pode ser que exista, mas eu não consigo, entendeu? Tenho 3 cotas de consórcio quando o Peruso. Você está falando percentual de dividendos recorrentes para colocar nessa estratégia? Não, Lucas. Na verdade, essa live inicial, eu vou apresentar para a galera a estratégia. Porque muita gente não sabe, né, como é investir em consórcio, como é fazer investimento nisso e tal. Então, eu vou explicar como que funcionam os grupos, como que funciona um grupo específico para isso, como que ganha dinheiro com isso. A galera não sabe, entendeu? Então, essa primeira vai ser sobre isso. Talvez eu vou falar com o Fabrício para ele vir também.
E aí a gente fazer uma live juntos. Talvez não na semana que vem, na outra. Eu trago ele para a gente bater um papo. Mas vai ser mais ou menos isso. Explicando como funciona. Aquilo que você já faz. Entendeu? Inclusive, né, as próximas participa com a gente. Com a galera do clube, né? Ô, seu mala. Complicado de cripto é a galera dizer para colocar 1% do seu patrimônio. 1% do seu patrimônio é muito alto. Cara, então, só que aí que tá, não é nem isso, porque eu colocaria 1%. Só que o que que para mim, o que que me pega em cripto, tá? Vou dizer para vocês. Segurança de investimento, isso me pega. Ah, Rodrigo, é só você ter uma wallet. Ah, já foi. Se eu ter que ter uma wallet física e guardar no meu cofre, já não faz mais sentido, entendeu? Ah, Rodrigo, tem que ter ouro. Beleza, eu já pensei em ter ouro, ouro de verdade. Cara, o fato de ter que guardar essa parada já me deixa... Entendeu? Ah, não, mas aí tu não pode deixar na corretora porque não é seguro. Pô, então, então me quebra. Entendeu? Então, já para mim, já não faz muito sentido. Porque aí, pô, eu já vou ter que guardar. Eu não quero ter que guardar. Eu não quero ter que ter o um negocinho, ter que ficar... Eu não quero, entendeu? Eu tenho amigos que investem. Ah, compra lá aquela wallet física tal, e tal. Porra, não é para mim, tá ligado? Não é. Essa parte é complicada para mim. Essa parte de segurança é complicada. Entendeu? E aí, pô, aí entra também essa parte do tamanho da carteira. Minha carteira é grande. Se eu for botar 1% da minha carteira, dá um valor considerável. Pô, aí eu vou ter 1% de tudo que eu tenho dentro de um pendrive em casa. Para mim não faz sentido, tá ligado? Pra mim não faz sentido. Então, não me atrai. Eu ainda, não é que não me atrai, me atrai. Eu gosto, eu estudei a parada, estudei. Pô, eu acho legal, só que eu ainda não achei um jeito de fazer. Tipo assim, ah, esse jeito é seguro, entendeu? Ah, esse jeito é seguro, eu vou fazer. Ah, faz através de hash. Pô, mas aí não me gera nada, aí eu só vou ter para dizer que tenho. Aí também não, eu prefiro deixar fundo imobiliário, entendeu? Porque não me gera, não tem uma geração, não tem um dividendo, não tem... Eu acho que faria mais sentido se fosse um fundo que faz trade em cripto. Compra, vende, distribui, sabe? Aí talvez, se eu acho algo assim... Eu sei que existe esses aluguel, estaque, não sei o que e tal. Eu sei que existe, mas aí entra a parada de segurança. Eu até hoje não achei nada que vá fazer isso, entendeu? Eu acredito que mais uns anos comece a surgir ETF nos Estados Unidos que faz isso. Aí eu acho que vai dar bom. Aí eu acho que a forma que eu vou fazer é isso, entendeu? Em algum momento talvez isso aconteça. No Brasil eu acho difícil, né? Ter dividendo em cripto eu acho extremamente difícil. Rodrigão, qual cálculo faz para ver se compensa entrar numa subscrição de um fundo? Sei que é importante a emissão ser no VP ou acima, mas para cálculos de preço de emissão, preço de mercado, dividendo... Então, o único cálculo que é preciso é esse da do valor patrimonial. Se o preço vier no valor patrimonial ou acima, está tudo certo. Tudo que vier além disso é cálculo de preço teto. Aí é o mesmo preço que é usado para fazer qualquer compra, entendeu? A única coisa que é preciso é essa questão de valor patrimonial mesmo. Pessoal, vou encerrar a live por aqui. Vamos fazer o sorteio do Pix? Vamos fazer o sorteio do Pix? Bora? Quem tá aí? Quem tá aí diz eu no chat. Quem tá aí diz eu no chat. Só para eu saber que você tá aí. Quem tá aí diz eu. Ó, deixa o like, porque tem que ter deixado o like, né? Senão não faz sentido. Vamos lá, deixa o like. Tem 160 pessoas e tem um monte que não deu like ainda. E tem que estar inscrito no canal. Para ganhar, só estando inscrito também, né? Senão, não vou pagar Pix para quem não é inscrito, né? Aí vão tomar banho também. Eu no chat.
Foi espertinha. Eu. Vai, bora. Bota eu. Quero ver se tá todo mundo aí. Já se inscreveu. Já deixou o like. Quero ver como é que tá. Mesmo esquema. Se eu ganhasse 50 para 50 do domo. Se eu ganhasse, tá feliz. Ó, lembrando, membro do clube, chance em dobro, tá? Membro do domo não, assinante do domo não. Domo já é de graça, vocês também estão querendo de graça as paradas? Aí também não, pô. Membro do clube sim, recebe em dobro, Pix em dobro. Eu já paguei da outra live. Na verdade, a outra live teve dois. Um me mandou o Pix, o outro não mandou. Eu ia falar assim, né? O outro não mandou. Então, ainda falta eu pagar de uma moça. Da moça, Vera, eu acho que era, não me mandou o Pix dela. Então, caducou, né? O outro eu paguei. Membro do clube tem chance em dobro. Já quero aproveitar para você te convidar. Convido a vocês a clicarem no link na descrição, assinar o clube. Está muito barato. O preço vai aumentar agora em 2024. E todo o conteúdo que a gente faz lá, eu tenho certeza que vai te ajudar a se tornar um investidor melhor. Vai te dar dica, vai te informar, vai fazer você crescer de forma absurda e alcançar os milhões, como todos os nossos membros que estão lá dentro do canal fazem todos os dias. Show? Sorteio do Pila dela. Nada a ver, não vem, vaza. Some com essas ideias aí, Ricardo. É a chance. Foi ela. Não, agora daqui a pouco eu vou estar sorteando 5 mil reais aqui. Ó, vamos lá. Vamos fazer o sorteio. Deixa só eu fazer um teste aqui de um negócio primeiro. Deixa eu ver aqui isso aqui. Não é isso. Tá. É esse outro aqui. Ó, compartilhando a tela com vocês. Compartilhando a tela. Vai lá, última chance. Estão vendo a tela aí? A tela não é atualizada certinho, tá? Mas tá todo mundo que tá. Ó, regra: quando for sorteado, vai lá no meu Insta e me chama lá. Ou manda mensagem na caixinha de pergunta lá dizendo: fui o ganhador. E aí eu chamo vocês lá. Porque às vezes, se vocês mandarem no privado, não vai chegar para mim, porque chega muita mensagem e cai no esquecimento. Então vai na caixinha de pergunta lá do Insta e manda para mim, ó, fui o ganhador, e aí a gente faz os trâmites por lá, fechou? Ó, vou fazer um vencedor, confirmar, começar, tá contando, e o vencedor é... Vamos ver. Ronaldo Rezende. Se eu não me engano, você é do clube, né, Ronaldo? Tá aí? Dá oi aí, deixa eu ver. Se eu não me engano, o Ronaldo é do clube. Eu sei que eu já te respondi várias vezes no Insta. É do clube ou não é? Senão eu vou ter que pagar em dobro. Fechou? Ronaldo, me chama lá no Insta. Por hoje é só. E é isso. Tamo junto, um abração, a gente se vê. Até mais, tchau.